Muito bem, para o pessoal que está aí acompanhando pela gravação, eu estou começando aqui um minutinho mais cedo a transmissão da trilha de hoje, né? E porque no Twitch é um pouquinho diferente a coisa, né? Não tem aquele negócio de a transmissão tá lá montada e você começa a papear e você chega. Não, aqui na Twitch o esquema é iniciar a transmissão, o pessoal chegando e tal. Então a dinâmica é um pouquinho diferente, mas depois a coisa flui melhor, né? Então eu vou ficar por aqui, né? Aguardando a chegada do povo para esse papo da trilha da semana 3, é a semana 2, né? Que a gente começou a contagem com a semana 0. Então é a terceira semana da nossa trilha GNU Linux. E hoje a programação é, a ideia é falar sobre virtualização, o que é virtualização, responder também, como sempre, né, algumas questões básicas, e que aliás estão aqui em cima, né, estou meio fora do esquema do roteirinho. E a partir daí a gente desenvolver. Agora eu quero passar muito pouco tempo falando sobre o que é virtualização. A minha intenção é fazer uma instalação do Debian numa máquina virtual, né? Utilizando o meu software, evidentemente, porque como eu não utilizo nem macOS nem Windows, a logística da coisa ficaria bastante complicada, principalmente com os recursos que eu tenho. Mas eu vou dar o caminho das pedras e as diferenças são mínimas. Qualquer um que tenha assim já esteja empenhado em aprender, com certeza vai resolver as dificuldades. E qualquer coisa, qualquer dúvida, a gente tem o um repositório, né, o repositório da trilha, que a gente não usa como repositório, a gente usa como ponto de encontro para tirar dúvidas, né, as nossas issues. E deixa eu mostrar aqui rapidamente. Deixa eu mostrar aqui rapidamente no overlay. O nosso site, né? Beleza, é blauaraújo.com/tgl, e aqui logo embaixo tem os recursos, né? Dúvidas e sugestões. Então vou até abrir a página aqui. Temos o repositório do Codeberg e o Tira Dúvidas é aqui, ó, nas issues. Essas issues funcionam como um fórum, e é só chegar e deixar a dúvida, ou então deixar a observação ou o comentário, e a gente vai batendo papo por aqui ao longo da semana. Beleza? Essa semana, aliás, não teve nenhuma movimentação por lá, embora o nosso encontro da semana passada tenha tido um monte de informações novas, né? Vamos ver se o pessoal, a partir dessa semana, começa a utilizar mais esse recurso para tirar suas dúvidas e para ajudar a gente a construir o conteúdo. Afinal de contas, as perguntas feitas por lá vão se transformar em conteúdo também para o nosso site, né? Deixa eu ver se o pessoal está chegando. Ó, já temos bastante gente aqui. Pessoal, vai chegando e dando um salve aí, tá? Eu sei que muita gente está vindo do YouTube, é um pouco diferente aqui a dinâmica. Aqui a gente está aberto para conversar e a latência é muito mais baixa, a conversa flui melhor também, tá? Eu estou aguardando aí a chegada de vocês, o ok de vocês, a confirmação de que está tudo ok aí também na transmissão. Todas essas coisas são muito importantes. Oh, Dark Sawyer, boa tarde. Agora sim, o pessoal está começando a se manifestar, né? Legal. Bacana. Vou aguardar o pessoal aí, ó. Tá legal a transmissão, Dark? Tá tudo certinho aí. Som e vídeo ok. Eu tô mutado, tô falando aqui. É só mexendo a boca. Não tô mutado não, né? De vez em quando eu esqueço, viu? Lembrando que essa transmissão de hoje vai ser a nossa estreia oficial nesse material de aprendizado que a gente faz, esse trabalho de aprendizado. Deixa eu voltar para minha câmera. Essa semana é a nossa estreia utilizando a plataforma Twitch para fazer a transmissão do material de aprendizado que a gente publica, né?
E eu espero ter de vocês também algum retorno sobre isso, para saber, não, foi uma experiência legal, não foi, volta para o YouTube, a transmissão ao vivo para o YouTube. Vamos ver, de acordo com a impressão de vocês, como é que fica. Tá? A minha intenção é, depois dessa transmissão, enfim, fazer uma pequena edição, cortar esses buracos no início, né? Esses vazios no início, talvez alguma coisa no meio, mas não necessariamente. Eu só quero realmente tirar essa introdução, porque, como eu disse, é diferente aqui na Twitch, né? A gente já começa meio que na fogueira, não tem uma coisa meio de preparação ainda, e tirar esse iniciozinho para já entrar no assunto e fazer uma estreia na segunda-feira, estreia da gravação, né, da publicação da gravação na segunda-feira. O formato de estreia lá no YouTube permite que a gente faça um bate-papo ao vivo, né, enquanto assiste junto a gravação desse mesmo material. Então a gente vai ter um repeteco, basicamente, com um papo ao vivo. Vamos ver se esse esquema funciona, né? Vou disponibilizar mais uma, sei lá, o tempo que durar essa transmissão de hoje, né? Também na segunda, para ficar à disposição da galera que queira tirar dúvidas e assistir por lá. Tá certo? Maravilha. Vamos ver como é que estamos aqui de público. Beleza, Dark. Obrigado aí pelo retorno. E o restante do pessoal tá calado porque pega o teclado aí rapidinho, digita uma mensagem, dá um oi, dá uma boa tarde, estamos aqui, eu estou sofrendo com calor e vocês ficam quietos, escondidos. Bora lá, bora dar um oi, um salve, um até mais, um para com isso e começa logo, qualquer coisa, rapaz, não fica quieto não, fica quieto não, porque o objetivo desse trabalho, vou repetir, é que a gente participe. Eu não quero saber de espectadores, eu quero saber de participantes, de colegas de aprendizado. Bora lá, boa tarde, Almir. Deve ser isso, porque está difícil de ler. Boa tarde, muito obrigado pela presença. Boa tarde, Soldier. Agora sim, tá vendo? Ó, e o pessoal vai embora, o pessoal aí não tá, não vai e vem, né? Não está estável ainda esse nosso começo. O que está bem diferente já, viu? Não sei se o pessoal do YouTube não quer vir aqui para a Twitch. Esse tipo de coisa a gente está experimentando mesmo. Então cabe a vocês avisarem por aí, ó, tô ao vivo lá o Blau tá lá ao vivo na Twitch com mais um encontro da nossa trilha do Linux, que não é só minha, é de todos nós, né? É um material para toda a comunidade que quer aprender, que quer de repente entrar numa aventura mais profissional, né? E esse é o começo de tudo. Esse material é para quem está começando, não é um material que vai se aprofundar nos detalhes da experiência, mas vai dar o fundamento, vai dar o essencial para a coisa fluir daqui para frente. Vamos dizer assim, é o tipo de material que eu gostaria de ter tido acesso a, sei lá, 20 anos atrás, quando eu comecei a usar o GNU/Linux, né? Era uma outra era, não tinha YouTube, não tinha Twitch, não tinha live, era internet discada ainda. E eu queria ter tido acesso a esse tipo de material. E aí vocês estão tendo essa oportunidade aqui, graças, aí vamos aproveitar, vamos emendar, graças ao apoio da nossa comunidade que financia esse trabalho que eu faço. Para quem não sabe, para quem está me conhecendo apenas aqui pela Twitch, não está acompanhando o nosso canal lá no YouTube, canal DebXP, eu só faço isso no meu dia a dia, já faz aí uns 4 anos quase, ou mais, né? Comecei lá em 2019. E então é a comunidade que financia esse trabalho com as contribuições esporádicas pelo Pix, pelas contribuições, enfim, habituais ou mensais lá pelo Apoia-se. É só procurar, daqui a pouco eu vou publicar aqui os canais de apoio também. Eu não tenho como, não sei ainda como coloco isso na descrição aqui da Twitch. Isso é um detalhe que eu não tinha pensado, mas enfim, o Pix está aqui, né? Tem aqui o Pix para quem quiser utilizar.
Mas também, né, tem aquelas outras formas de apoio. Agora aqui na Twitch mesmo nós somos afiliados, né? Conseguimos, nossa, em 2 semanas nós já somos afiliados aqui na Twitch. E com isso a gente tem aquela subscrição que você, que a galera faz e tal. E isso, né, vira um troquinho pra gente também, né? E lá no YouTube tem a monetização. Então lá a inscrição no canal é muito importante também. Quando eu publicar, por exemplo, esse vídeo. Mas tem vários outros vídeos por lá, tem 4 anos de trabalho de aprendizado rolando por lá. É só chegar também, deixar like, comentar, compartilhar para que o nosso trabalho cresça. Então tem todas essas formas de apoiar para que esse tipo de trabalho continue sendo feito aqui para vocês, tá certo? Muito bem, temos mais gente por aqui. O assunto de hoje, agora sim eu já vou começar a falar do assunto de hoje. Como está anunciado desde a semana passada, para quem não viu, dá uma chegadinha lá no YouTube, ou então aqui, ó, já vou colocar o link de novo, né, o link do nosso site aqui no chat, porque lá tem o link da playlist no YouTube e aquela nossa nosso link também das issues. Então vou colocar aqui de uma vez, né? Para quem quiser dar uma visitada, inclusive esse material de hoje já está publicado no site, ok? Já está aqui publicado. Pelo menos o trabalho aqui é todo em cima de anotações, né? Essas anotações, enfim, já estão preparadas. Evidentemente, ao longo do nosso papo, eu posso modificar alguma coisa no original. E ao fazer isso, no final do nosso papo, eu vou fazer a atualização do site, que é um scriptzinho que faz isso rapidamente, tá? Então esse conteúdo será atualizado no final desse nosso papo de hoje, desse nosso encontro de hoje. Beleza? Mas enfim, eu compartilhei aí porque principalmente aqui embaixo tem os recursos. E tem a nossa playlist com os encontros anteriores, e esse encontro, depois de eu passar lá para o YouTube, também passará a constar nessa playlist, tá? Já anota aí o link, já coloca nos favoritos para dar uma estudada no que já passou, tá? Enfim. Indo ao ponto de hoje, o que estava programado para a gente fazer, agora eu vou passar aqui para as anotações mesmo, porque se eu quiser fazer alguma coisa, será por aqui, né? Vou colocar aqui em destaque as anotações, né? Hoje a ideia é responder algumas perguntas-chave, principalmente dúvidas, né, relativas ao que é uma máquina virtual, o que que é virtualização, responder a pergunta da semana passada, né, como estudar o GNU/Linux sem migrar necessariamente para uma distribuição, que é o grande problema, né, o grande dilema. A pessoa ainda não entende por que deveria utilizar um sistema GNU/Linux, acredita, tem uma crença firme numa dependência de programas e de um sistema operacional proprietário como o Windows ou como o Mac OS, né? E com isso precisa ter elementos, né? Porque profissionalmente não vai usar nada disso, provavelmente, né? Principalmente nessa nossa área aqui de DevOps, Cloud, ou então se você vai ser um desenvolvedor, uma desenvolvedora, com certeza o melhor ambiente para isso. E eu falo, melhor é uma das raras situações onde eu utilizo melhor. Sem preocupação, porque eu não gosto dessas comparações, né? Melhor, o que que é melhor, o que que é pior, né? Mas para desenvolvimento ainda é melhor ambiente para que isso seja feito. Tem uma coisa passando aqui na minha frente, eu não sei o que que é. Oh, Code Show! Salve! Olha, temos nosso primeiro inscrito aqui. Muito obrigado, Code Show. Teve aqui uma notificação e eu não fazia ideia do que se tratava. Eu sou novo aqui na Twitch, mas muito obrigado, viu? Mas enfim, como eu estava dizendo, eu digo com certeza, assim, com convicção, que de fato o GNU/Linux é o melhor ambiente para você desenvolver a sua para desenvolvimento profissional, tá? Ainda
que existam outras aplicações, ainda que existam empresas que forcem seus funcionários a trabalharem com software proprietário, a realidade é essa, tá? Enfim, mas você não quer migrar agora, você só está aprendendo, então aqui a gente vai dar as dicas, vai mostrar inclusive como que você pode fazer isso sem necessariamente mudar para um sistema operacional GNU Linux. Obrigado aí. Boa tarde, Alê. Aliás, Code Show, viu? Quem não está ainda seguindo lá ou acompanhando o Code Show, tanto aqui quanto no YouTube, está perdendo, viu? Code Show é um trabalho muito bacana, né? Em breve eu também estarei dando a minha contribuição por lá, né? É só sobrar um pouquinho mais de tempo aqui, que eu estou fazendo coisa demais, mas com certeza eu quero começar a produzir por lá também, tá? Mas enfim, então a ideia é essa. E a única dúvida que resta é se a pessoa que não quer ainda fazer uma migração, porque se quiser migrar para um GNU, não vai se arrepender. Vai ter dificuldades, mas não vai se arrepender. E, sem dúvida, também é a melhor forma mesmo de você aprender. Você limar o sistema proprietário, lascar o GNU Linux e começar a aprender tudo do zero. Mas se isso não for possível no momento, se você não quiser, simplesmente pode acontecer de você não querer. O que você faz? Ah, mas virtualização, eu não tenho equipamento que aguente a parada, tenho pouca memória, tenho um CPU muito antiga, muito. Enfim, a minha CPU nem virtualização, recursos de virtualização possui. O que que eu faço? Bom, tem umas alternativas, mas elas são extremamente limitadas, nós vamos ver por quê. Enfim, esse é o nosso plano de. Plano da caminhada de hoje, né? Lembrou que continua a continuação da série seria aqui. É isso mesmo. Mas você não viu as notificações? Você não está inscrito lá no nosso no nosso canal no YouTube? Porque inclusive eu publiquei como uma postagem para a comunidade, viu? Então é importante, se você está acompanhando o material, não só o Alê, claro, né? Se você está acompanhando esse material, fica ligado nas notificações, isso é muito importante, tá? Inclusive, para quem quiser, né, bater mais papo com a gente, quiser acompanhar de fato, tem também um grupo da comunidade DebXP no Telegram. É só lá no Telegram, procura DebXP comunidade que você vai encontrar aí. Lá eu faço a publicação de tudo que a gente vai fazer, tanto na Twitch, tanto no YouTube. Aí você acompanha direitinho, você não perde nada, tá? Twitter também, né? Lá o underline Araújo, a minha conta, né, por lá. Podem me seguir no Twitter também, que eu sempre faço divulgação por lá. Ah, tá. Entendi. Dark Sawyer inscreveu-se no grupo 1. Muito bem. Eu não sei o que isso significa, viu, gente? Mas eu agradeço o que vocês estão fazendo. Eu realmente não sei. Como eu falei, eu estou há 2 semanas por aqui. Mas enfim, vamos lá, porque tem bastante coisa que eu quero mostrar e eu tenho algumas coisinhas que eu preciso dizer antes da gente começar. As primeiras coisas que eu preciso dizer. Eu estou aqui eu estou meio perdido aqui na comunicação, mas a gente se acha. Veja só, a primeira coisa que eu preciso dizer é que se você não tem recursos para virtualizar, né, as suas opções, eu estava dizendo que as suas opções ficam limitadas, e elas ficam limitadas a poucos tipos de aprendizado. Por exemplo, sem virtualizar, existem opções para você trabalhar com o aprendizado, por exemplo, do Shell Bash.
Se você estiver usando o macOS, você faz a instalação da versão mais recente do Bash e está tudo certo, você vai estudar Bash. E é muito parecido o sistema, né? Ambos, GNU/Linux e o macOS tem a base no BSD, no caso do macOS, né? BSD, tem origens, né? Nos sistemas Unix, né? Tem relações com o sistema Unix, então são muito parecidos. Então, é só você instalar o Bash no seu Mac que você já aprende Mac. E você já vai aprender muitas outras coisas, porque o que há de semelhante, o que há realmente nos sistemas GNU/Linux, também você vai encontrar nos sistemas BSD e Unix-like em geral, né? Só que com pequenas diferenças de implementação. Beleza. Git, que é outra coisa muito importante, você vai poder exercitar tranquilamente no seu Mac. Não tem problemas. No Windows também. Só que no Windows existe um Git for Windows, né? E você vai fazer as coisas, enfim. Normalmente o pessoal opta por interface gráfica, o que é uma bobagem, enquanto, principalmente no aprendizado, evite a interface gráfica. Agora, para aprender o Shell, o que você vai ter são coisas como WSL2, ou então no Git for Windows tem lá um componente que é o Git Bash, que vai te dar um terminal com o Shell Bash para você usar como se estivesse em uma distribuição GNU/Linux também. A diferença é que, até onde eu sei, ou até onde eu me lembro, né, porque eu cheguei a experimentar sim, tanto no WSL quanto no Git Bash, quanto no, sei lá, enfim, eu acho que são as duas opções. Tem algumas coisas que são muito diferentes, como por exemplo, o sistema de arquivos, a organização dos diretórios. Você basicamente vai enxergar a organização de diretórios do seu Windows e não como seria uma organização de diretórios do GNU/Linux, que é sim muito parecida com a do Mac, dos BSDs da vida, né? Mas é muito diferente, né? Do Windows. Então, é uma coisa que precisa também ser conhecida e você não vai poder praticar isso. Tem a opção também do Docker. O problema de Docker e WSL é basicamente o mesmo. Por quê? Para você ter, hoje em dia, pelo menos, né, as formas como eu sei instalar, né, o Docker no Windows, envolvem a instalação, existir ali a habilitação do WSL. Porque Docker é uma coisa que é feita para trabalhar tendo como base um kernel Linux. Tá? Não é uma coisa que vai trazer lá embutido o kernel. O kernel tem que estar instalado no sistema de alguma forma. E no Windows isso é feito por quê? Por onde? Por virtualização. Então eu tenho um kernel Linux virtualizado para poder usar WSL, para poder usar Docker. Então qual acaba sendo a direção natural a seguir? Vai logo para virtualização. E veja, eu estou falando para aprendizado, eu não estou falando para produção, aplicações, já um uso profissional e tal. Isso tudo é muito importante, isso tudo é muito bacana, isso tudo faz parte da realidade do trabalho, mas eu estou falando para este momento, para aprender. E a virtualização ainda tem a vantagem de te dar uma sensação de imersão naquele outro sistema operacional. De novo, a melhor opção para aprender ainda é você limar o seu sistema proprietário ou instalar lado a lado um sistema proprietário, qual que você já está usando, e uma distribuição GNU/Linux. Da gente vai falar já já sobre isso. Mas se a sua decisão não for por este caminho, a segunda melhor opção ainda é a virtualização. Então é assim que você que não usa um sistema GNU/Linux pode exercitar, praticar e aprender
inclusive acompanhar aqui com a gente o aprendizado, né, justamente do GNU Linux, através da nossa trilha principalmente, tá? Tá rolando aqui várias coisas no chat, eu estou aqui prestando atenção na câmera e nas anotações, eu estou deixando o chat de lado, desculpa aí, pessoal. O que mais que rolou aqui? Ó, o tanque, salve tanque! Salve a todos! Ô, Romeu achou o caminho. Outra opção seria usar um Linux na cloud. Ótima observação. Sim, existem serviços. Eu pesquisei isso ontem, viu, o tanque? Porque eu ia falar sobre isso. Existe uma terceira opção muito boa, mas também muito limitada, que seriam as máquinas virtuais que ficam à disposição gratuitamente, fornecidas gratuitamente na internet, tá? Primeiro, o problema principal para mim é que eu sempre fico com o pé atrás, porque almoço grátis não existe, mas existe pelo menos uma organização que eu achei que faz isso justamente para a comunidade ter como exercitar esse tipo de coisa. Então, você cria uma conta, eles vivem de apoio da comunidade, enfim. E ali tem várias opções de sistemas operacionais. Porém, o que eu percebi de todas elas é que você não consegue fazer a instalação de nada nessas máquinas virtuais, né? Mesmo que você escolha ali, você não tem um acesso para instalar nada nesses espaços, porque eu acho que não são nem máquinas virtuais, são containers o que eles oferecem, e isso envolve aí enfim, um pequeno trabalhinho para você poder fazer instalações daquele container, e mesmo que faça, não será persistente. Tem sempre essa variação. E a maioria que eu encontrei gratuita tinha espaço livre na faixa de 2 GB. Para treinar Bash, de novo, é suficiente. Mas o Bash não é tudo nesse nosso caminho de aprendizado. Bash, vamos dizer assim, é a nossa interface, é o interpretador de comandos. Nós temos obrigação de conhecer o essencial do Bash, porém, não é tudo. Você usa o Bash para fazer outras coisas no seu sistema, tá? Então, é um ponto. Se quem tiver grana, não quiser fazer nada disso, dá para contratar uma VPS aí. É sensacional, porque lá com 100 GB você controla 100% o sistema operacional que você escolheu instalar, né? Você instala o que você quiser, você muda o que você quiser, aquele sistema ali é seu, tá? Enquanto você pagar. Eu pagava um até 6 meses atrás, aí fiquei sem grana, estou agora com uma dívida aí de atraso. Foi o que restou. É que a minha intenção era fazer uma série de recursos para disponibilizar para a comunidade, mas faltou fôlego. Então eu tive que abandonar essa ideia. Mas, enfim, aliás, a intenção, inclusive, era fornecer para o pessoal que estivesse fazendo um trabalho como esse de hoje, né? A gente batia um papo e tal, e você já teria uma conta lá, e nesse espaço da sua conta, configurado bonitinho, cada um poderia fazer os seus exercícios, né? Enfim, mas não rolou, enfim. Mas é uma opção também, ué. Quem tiver grana, quem quiser fazer isso, pode mandar bala. Né? Eu só não recomendo, eu acho caro demais. Eu acho que é muito mais em conta você ainda virtualizar. Virtualizar, se você tiver espaço, se você tiver hardware, é só você fazer a instalação do que você quiser, desinstala o que você quiser, né? O sistema que você quiser, enfim. Tá? Inclusive aqui, eu faço isso direto, né? Eu tenho aqui uma ferramenta para gerenciar máquinas virtuais, que é o Virt Manager, nós vamos falar sobre ele daqui a pouco. E eu tenho aqui atrás de mim, tem esse notebook, eu tenho uma máquina virtual que roda um Debian, né? E eu acesso esse Debian desta máquina virtual. Veja, o meu notebook roda um Debian, mas dentro desse notebook tem uma máquina virtual rodando outra instalação do Debian, e o que eu acesso da minha máquina por SSH e gerencio da minha máquina aqui, essa que eu estou usando para falar com vocês.
Então, é uma coisa muito legal, tem várias possibilidades, né? Sem falar que é uma aplica é um conhecimento, pelo menos depois que a gente estuda, né, que a gente se aprofunda, é um dos conhecimentos também que tem bastante uso no mercado. Então, para quem está, de novo, né, pensando numa carreira profissional no futuro, também é uma oportunidade de conhecer, né, essa área de atuação, né, ou este conhecimento também, ter este conhecimento na bagagem para oferecer mais adiante a sua mão de obra. Old school, né? Rony, salve Rony. Em geral, existe ofertas grátis, VMs. O Rony está dizendo, mestre, um computador Xeon de 12 núcleos, 96 GB de RAM com Proxmox, já dá para brincar bastante. Bom, essa é a minha configuração, né? É um Xeon 12 núcleos, só que eu não estou com 96 GB, eu estou com 16 GB, por isso que eu não posso fazer muita coisa ainda com outros sistemas operacionais aqui, mas daria sim. Ah, você está falando 96 GB de HD, né? Um SSD, eu estou com SSD de 120 aqui também, né? Mas aí falta aqui a memória, estou com 16 GB de RAM, é muito pouco ainda para fazer a coisa bacana, né? Dá para brincar muito, dá para brincar muito. Beleza, pessoal? Então, essa é a justificativa da minha sugestão, né, de que a gente vá pelo caminho das máquinas virtuais. Até porque eu, na semana passada, eu apresentei vários nomes de distribuições. Eu vou explicar daqui a pouco porque eu escolhi que a gente vai trabalhar com o Debian. Mas essas distribuições também são muito importantes. E você tendo uma máquina virtual, né, um gerenciador de máquinas virtuais, você pode criar várias máquinas virtuais e em cada uma delas instalar um sistema operacional diferente. E aí você conhece outras distribuições. Você pode fazer a instalação apenas do essencial, que nós vamos ver aqui agora, tudo para utilizar apenas através da linha de comandos. Mas também você pode instalar, inclusive, com interface gráfica. Ou seja, é uma ferramenta para aprendizado, principalmente, neste nosso momento, é o que importa. Para aprendizado, é uma ferramenta fundamental, essencial. Vai ajudar bastante a gente a criar essa cancha, por exemplo, de instalações, de configurações. Você pode instalar uma máquina virtual para fazer a instalação de um Apache, do Nginx, enfim, né, do LAMP lá completo, né, configurar tudo. Se der errado, apaga a máquina, o arquivo da máquina virtual, cria outra, aprende. Isso é aprendizado, né? Depois, quando você tiver mais para frente, você faz como cretino, né? Que reinstalar jamais, né? Que a gente faz? Vai tentar descobrir problemas. Isso é legal, máquina virtual é parquinho para a gente, é fundamental. Eu considero uma ferramenta fundamental, mas eu reconheço que tem gente que não tem nem virtualização no processador. Então eu sempre dou essas outras opções. Mas se a pessoa tem uma máquina que não tem nem virtualização, hoje em dia, essa pessoa também não deve estar usando o Windows 10, né? Então eu imagino que das duas uma, né? Ou essa pessoa sequer tem um PC de fato, às vezes tem um netbook ou algo semelhante ao netbook, um Chrome OS, alguma coisa assim. Mas até isso dá para virtualizar, essas máquinas dão para virtualizar tranquilamente. Faca na caveira, né, Rony? É isso aí. Esse é o Cretil, hardcore. Aliás, o material de hoje eu tenho que falar. Eu menciono inclusive dois vídeos do Cretil, porque os principais tópicos eu fui beber na fonte justamente do curso GNU, lá no YouTube, que ele produz até hoje, né? Que ele tem centenas, já passou de dezenas, né? Já está na casa das centenas de vídeos, explicando cada aspecto do GNU Linux detalhadamente, do básico também, aprofundando. Tem lá alguns laboratórios que ele fez, enfim. E tem dois vídeos, a aula 30 e a aula 31 do curso do Cretil, falam justamente sobre o assunto de hoje para quem quiser se aprofundar. Hoje o que eu vou fazer. Opa, peraí.
Será que a transmissão caiu? Deixa eu confirmar aqui. A transmissão caiu para vocês? Não. Como é que está o sincronismo da minha imagem? Porque aconteceu um negócio aqui agora, uma piscada. Tá normal? Lá, a voz sincronizada com o áudio. Ah, tá. Tudo normal, né? Maravilha. É que deu uma piscada aqui, fiquei preocupado. Mas enfim. É, o material do Cretil tem link também, já está aqui também no nosso site, né? Como eu disse, eu antecipei, mas está aqui, tá? É, aula 31, aula 30, tudo linkado direitinho, ok? Para vocês pesquisarem depois, tá certo? É, eu só preciso me achar onde que eu estava aqui. Beleza? Então, ó. Voltando então ao assunto, né? É, muito obrigado aí ao Cretil por esse trabalho que ele faz, e eu tô chupiando, viu, Cretil? Tô chupiando na cara dura. É, que mais? Fala, Bruno. Avante. Beleza, então. É, resta, já falei porquê, já dei as justificativas, aí a decisão de cada um, eu não posso ir além disso, né? A minha sugestão é essa mesmo. É, depois eu vou dizer por que que eu sugiro o Debian e por que que a gente vai utilizar o Debian, mas nesse ponto a gente deve estar se perguntando, a galerinha mais que chega está chegando agora, o que que é uma máquina virtual? Afinal de contas, né, virtualização, que diabos é isso? Então, o que que é uma máquina virtual? Basicamente, a máquina virtual é um software que reproduz o comportamento do hardware, de um ambiente de hardware, que como assim, CPU, memória, discos, dispositivos de entrada e saída, como USB e tal, né? É um software que reproduz esse comportamento como software mesmo, e com o objetivo de ali você poder instalar sistemas, a partir dali você instalar sistemas operacionais completos ou até programas, como se você estivesse usando uma máquina física. Na verdade, a máquina virtual é um conjunto de duas grandes coisas, de duas coisas. Um conjunto maior que a gente chama de hipervisor ou hypervisor, como o pessoal fala também, não sei qual é o correto, mas com certeza é hipervisor, é uma boa tradução, que é quem de fato proporciona a virtualização, possibilita a virtualização. Isso pode ser feito de duas formas. Ou ele mesmo, o hypervisor, passando para essas máquinas virtuais todos os recursos do hardware, né, como se o hypervisor fosse ele mesmo um sistema operacional, e de fato, teoricamente é, né? Tecnicamente se trata sim de um sistema operacional, mas um sistema operacional dedicado a essa finalidade de abstrair o hardware para que programas de máquinas virtuais possam fazer o seu trabalho. Ou então, o hypervisor trabalhar em conjunto com um sistema operacional, por exemplo, o kernel Linux, né? Não, o kernel, esse aí já é o caso do hypervisor mesmo, desse primeiro que eu falei. Mas, enfim, ou então, um hypervisor ser um programa que vai receber o acesso ao hardware, aos recursos de hardware, vai distribuir os acessos de, os recursos de hardware através, aí sim, do que ele recebe de um sistema operacional, e aí, a partir daí, você cria as suas máquinas virtuais. Quando o hypervisor, ele mesmo, é quem tem acesso ao hardware, e aí você tem o que a gente chama de hipervisor tipo 1, tá? Que é também chamado de bare metal. É, por que que eu voltei atrás quando eu falei do kernel Linux, por exemplo, né, fornecendo? É que um dos tipos de um dos hypervisors, o hypervisor que eu utilizo hoje, né, aqui no meu sistema, bare metal tipo 1, ele utiliza, ele é na verdade um módulo do kernel, ou seja,
É o próprio kernel tendo acesso ao hardware e fazendo a administração, o gerenciamento, né, da distribuição desses recursos. Não deixa de ser diretamente em contato com o hardware. Eu estou me referindo ao tal do KVM, que é um dos hipervisores do tipo 1. Esse que você tem acesso direto, ele tem acesso direto ao hardware. E a partir dele você cria várias máquinas virtuais, cada uma com o seu sistema operacional, com as suas aplicações, tudo ali, tá? Então, mais um bom motivo, né, para você trabalhar com o GNU/Linux, para você conhecer o GNU/Linux, principalmente nessa área de virtualização, é que você tem ali um hipervisor do tipo 1, né, bare metal à sua disposição. Isso, aliás, em termos de desempenho, é mais vantajoso, sim, se comparado com o tipo 2, que aí tem um sistema operacional, e aí depois é que vem o software do hipervisor, enfim, é natural que você tenha alguma perda de desempenho, tá? Exemplo disso, eu peguei os exemplos lá no site no vídeo do Cretil, tá? Esses eu nem conhecia, como VMware, vSphere, ESXi, nem conhecia, mas está aqui. Tem o tal do Hyper-V da Microsoft. Tem o VirtualBox, que antes não, mas nas versões mais recentes do VirtualBox, ele também faz trabalho de hipervisor tipo 1. E aquele que eu mencionei, que está incluso, né, que é um módulo do kernel Linux, né, que é o KVM. Ok? Sem preferência, né? Dexter, distro. Mas que é Debian melhor distro? É, exatamente. O tanque. Que é esse daqui, ó, o tipo 2. O tipo 2, o que que eu tenho? Eu tenho um sistema operacional e o hipervisor roda no sistema operacional. É o sistema operacional que entrega os recursos de hardware para ele, tá? No caso do tipo 1, ele depende, inclusive, tem um requisito que é a possibilidade, né, desculpa, a possibilidade não, é a existência do recurso de virtualização no processador. Por isso que eu falei, olha, deve ter alguém aí com a máquina, com um processador que não tenha o recurso de virtualização. No caso de CPUs Intel, tem como você ver no GNU, né, se esse recurso existe, ou melhor, se ele existir, ele pode estar desabilitado no BIOS, né? Então é importante verificar isso, né? Então tem lá um comandinho para verificar. A gente olha no diretório PROC, nesse arquivo CPU info, tem lá uma flagzinha marcada VMX, né? Isso para ver se está habilitado. Se tem e se está habilitado. Se não tiver aparecendo, se o CPU for Intel, dá uma olhada nas configurações do BIOS. E lá habilita a virtualização, deve ter uma opção nesse sentido, né? Eu lembro que antigamente eu tinha que mexer nessa opção, né? Isso lá já faz 10 anos, mais de 10 anos, já estamos em 2024, então já faz bem mais de 10 anos. E, enfim, habilitava, voltava a fazer o teste, estava lá essa flag VMX ativa. No caso da AMD é semelhante, só que a flag que se procura é a SVM, tá? Mas isso aí é só um comentário, não estou falando. Porque você, obviamente, no momento, eu estou me dirigindo às pessoas que não têm um GNU Linux, e a única razão de ter uma máquina virtual para os propósitos deste nosso trabalho é para você poder acompanhar com a gente. Então, isso aqui é basicamente um assunto que só existe porque eu estou também conversando com quem não utiliza GNU Linux. Então é isso. Agora, essa dica aqui eu acho que só serve mesmo para quem já está utilizando GNU/Linux, então fica apenas como uma notinha de rodapé. Agora, voltando ao hipervisor do tipo 2, aí eu tenho um sistema operacional no meio e tal, enfim. Mas eu acredito que ainda assim a virtualização tem que estar habilitada.
tá? Eu ainda, eu tenho minhas suspeitas de que ainda assim você vai precisar da virtualização habilitada no BIOS de algum modo, tá? Não tenho certeza, tá, gente? Não, nunca foi o meu caso. Eu sou muito empírico nisso, né? Eu aprendo fazendo coisas para mim mesmo. Então, eu não tenho como afirmar. Mas é uma questão de descobrir e depois comentar nas nossas issues. Não, de fato precisa? Não, não precisa. E a gente coloca isso até nos nossos hacks aqui, nas nossas anotações do curso para não esquecer mais. Tá bom? Exemplo disso, de novo, a VMware tem um outro produto. Aliás, VMware são produtos proprietários, comerciais, estão aqui como uma referência, tá? O Oracle VirtualBox, ele é um software livre, enfim, entre aspas, né? Mas que utiliza módulos que não livres, então é complicado e é por isso que não está, por exemplo, nos repositórios do Debian. Mas ele tem versões para Windows, Mac e várias distribuições, e todas as distribuições GNU/Linux, tá? No macOS tem o Parallels, que também é uma solução, se eu não me engano, proprietária, e eu acho que não é gratuita no Mac. Eu tenho a impressão de que não é gratuita. Enfim, como eu disse, eu só estou especulando, porque eu não uso também o Mac enfim, eu só me lembro vagamente de ter lido algo assim superficialmente. Agora foi comprada pela Broadcom. Legal. Rony, muito importante, pouco conteúdo profundo na altura do cretil e do blau. Obrigado, cara. Tá aprendendo a manipular o Proxmox. Muito obrigado, Rony. Seguindo em frente, então, até aqui tranquilo. Isso aqui é, como eu falei, são observações, porque o importante para a gente é que você entenda por que, se você não usa GNU/Linux, por que que você precisa, por que que a virtualização é uma boa, o que é virtualização está explicado, é simples assim, não tem nenhum bicho de sete cabeças. Instalação de software para isso, o que não falta é documentação, é tutorial por aí, mas tudo vai depender muito da sua escolha, por isso que eu não vou fazer esse tipo de apresentação, porque eu explicando novamente, eu não uso Windows, não tenho como virtualizar aqui e fazer essa transmissão com o Windows inteiro carregado, entendeu? Então não tenho como demonstrar, mas vocês mesmos, né, que utilizam, não, mas o Windows é muito mais intuitivo. O pessoal fala, ah, o Windows é intuitivo. Cara, se qualquer coisa que você instale no Windows é next, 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 next. A gente tem que quebrar com esse paradigma, tá? A gente tem que quebrar com essa mania de não ler nada. Aqui a gente vai exercitar o contrário, a gente vai ter que ler tudo, tá? E entender o que está escrito na mensagem. Aí, depois de entendida a mensagem e tal, a gente vai começar a ter dúvidas ou não. Agora, é simples assim, né? Next, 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 next. No caso, eu só vou adiantar que no GNU/Linux as coisas são ainda mais fáceis, porque você dá um comando e nada é perguntado para você e está tudo pronto. Você só executa o programa depois de instalado. Não tem nada mais simples do que isso, tá? Mas enfim, isso vocês vão acompanhar na prática, tá? Voltando ao caso lá do Windows, se eu estiver correndo muito também me fale, né? Voltando ao caso lá do Windows, o que vai acontecer é que você vai ter ali uma meia dúzia de perguntinhas, todas elas muito simples na instalação. A maior dificuldade, normalmente, é já no uso dessa minha sugestão que eu vou apresentar agora, de qual software de virtualização que vocês vão usar, né? Poderiam usar, que eu sugiro que vocês utilizem. Porque aí a dificuldade vai se concentrar apenas no momento de criar a máquina virtual, porque vai fazer algumas perguntas que são perguntas muito essenciais e muito, na verdade, muito elementares. Que é sobre o que você quer virtualizar, tá?
É uma máquina virtual. Então você vai virtualizar a máquina, mas que componentes da máquina você vai querer virtualizar? De que forma? Com que parâmetros? Com que opções? Porque na virtualização você pode, inclusive, não é tão comum e tal, mas você pode emular ali um hardware que você nem tem, né? Você pode emular uma CPU que você não usa, uma arquitetura diferente da que você usa. Então, virtualização possibilita esse universo, né, de opções e o acesso a esse universo de opções. Aí, quando chega na hora de fazer essas perguntas, acho que a gente, de fato, vai precisar responder aqui, são as mais básicas de todos. O que que você está virtualizando no final das contas? O que você está virtualizando? Ora, um processador. Em tese, por padrão ou por... tem uma outra palavra que eu vi hoje para isso, é por pré-definição, esse tipo de... Você não vai precisar especificar uma arquitetura de uma CPU. Você só vai ter que dizer uma coisa, quantos núcleos do seu processador você quer dedicar a essa virtualização. Tá? Se você vai querer a inicialização do tipo UEFI ou vai ser BIOS, o que também é irrelevante para o nosso trabalho, tá? Para este momento do nosso aprendizado. Quanto de memória você quer compartilhar com essa máquina virtual? São coisas assim, né? Eventualmente, você talvez queira especificar. Não, eu quero o acesso a um dispositivo USB, por exemplo. Dependendo do software que você está usando, isso vai ter um procedimento X, um procedimento Y, e então não vale a pena a gente contar. Quando for um problema para você, especificamente para aquela sua opção de trabalho, você vai encontrar respostas facilmente nos buscadores da internet, que também é uma ferramenta de aprendizado fantástica, né? Encontrar, verificar se aquela informação procede, e tentar reproduzir, né? Sabendo o que deverá ser obtido como resultado. Isso também vai ser assunto de outros encontros, mas faz parte do processo, tá? Enfim, aí você vai descobrir, não, então é assim que faz com esse software, é assim que a gente faz com outro software, então quer dizer que com esse outro software é desse outro jeito. Entendeu? Então, são dados mais específicos. No dia a dia, o que você vai precisar dizer para o nosso trabalho de hoje, inclusive? Quantos processadores você quer disponibilizar para essa sua instalação? Quanto de memória? Quanto de espaço em disco? Porque todo sistema instalado numa máquina virtual vai virar um arquivo no seu diretório aí de trabalho qualquer. Tá? Vai virar um arquivo. Uma máquina, um sistema operacional virtualizado é um arquivo. Tá? Assim como dados sobre a máquina virtual também são arquivos, né? São especificações feitas, inclusive algumas em XML e tal, né? Enfim, é um arquivo. Ali naquele arquivo é o seu disco de trabalho, é o disco onde está a instalação. Então você vai dizer, que tamanho eu quero para esse disco? Eu quero que esse espaço que eu disse, né, que eu quero usar para esse disco, seja ocupado todo de uma vez ou progressivamente à medida que for necessário até chegar ao limite que eu determinei. Basicamente é isso. Configuração de rede, dependendo do software, você não vai precisar nem se preocupar com isso. Tem algumas especificações, tem algumas opções, na verdade, né? Mas na maioria deles você vai usar uma determinada especificação que já vai te dar acesso à internet, que é a conectividade, né? A gente chama isso de conectividade. Você vai estar visível na rede da sua máquina hospedeira, né? Que é a máquina onde você está rodando a máquina virtual, por SSH, se você tiver instalado também um servidor SSH. E assim vai. Então você vai poder utilizar todos os recursos através de rede. E nós vamos fazer isso aqui, porque vocês vão entender o resultado da nossa instalação, vocês vão ver o resultado e vão ver que vale mais a pena trabalhar com SSH do que diretamente ali na máquina virtual.
rodando, visualizando o conteúdo, a execução da máquina virtual. E outros dispositivos especiais quaisquer. Mas no momento da criação, são só essas três informações. Na verdade, quatro. Quantos núcleos, a memória, a quantidade de memória, o tamanho do disco e qual é esse disco, qual é a fonte a fonte, né? Qual é o arquivo, onde que está o arquivo de instalação do sistema operacional que você quer instalar. Só isso, né? Vai mudar um pouco a janelinha aqui, a colar que vai aparecer de um programa para outro, mas é só isso, é simples assim, não precisa ter medo. E se errar, já falei, é só começar de novo, uma nova máquina virtual, apaga aquela tentativa anterior, faz nova, até você entender o que está acontecendo, tá certo? O que que eu estou utilizando aqui? Porque eu falei que não vai ser o que eu vou recomendar para vocês. Mas o que que eu estou usando aqui? Se eu falar assim, do início que eu estou usando, eu tenho que falar do KVM, né? Que é como eu falei, aquele módulo do kernel, né? Que é responsável pela virtualização. Esse módulo trabalha em conjunto com um outro programa que emula de fato, aí sim, as máquinas virtuais, que é o QEMU. Então, as máquinas virtuais são criadas de fato com o EMU para utilizar o recurso do hipervisor, que é o KVM. Existe um conjunto de bibliotecas para você fazer o gerenciamento dessas máquinas virtuais, criar máquinas virtuais, iniciar, terminar, mas você não trabalha diretamente com elas. Você pode trabalhar com essas máquinas virtuais a partir, no meu caso, dos dois programas que eu utilizo. Um é para linha de comandos e o outro para interface gráfica, que é o que eu vou compartilhar com vocês, que são o VIRST, que é uma interface para isso tudo, na linha de comando. Então, através de comandos no terminal, no shell, eu vou iniciando máquinas virtuais, criando máquinas virtuais, ligando e desligando, tudo pela linha de comando. Ou então, pela interface gráfica, que é como eu sugiro que você, que está pela primeira vez, comece a utilizar para você chegar a desenvolver a habilidade de lidar com a linha de comando, tá? Que é o que a gente vai trabalhar ao longo dos próximos encontros. E não é só lento, né? Você pode tunar essas coisas todas, né, Tanque? Dá para tunar, não é que fique lento demais. O processo de criação é lento, são muitos detalhes a serem observados. Então, através de qualquer interface para gerenciar isso, é melhor. Aliás, eu uso essas duas aqui, né? Mas aqui ainda, usando KVM, QEMU, libvirt, eu poderia ter até uma interface web. Existem softwares que rodam no navegador, né? Nos servidorzinhos ali, né, que servem para fazer gerenciamento também através de interfaces web, tá? Inclusive remotas, se você tiver, né, se você tiver fazendo isso em um servidor remoto, eu não gosto de falar nuvem nem cloud, porque isso não existe. O que existe é o computador numa rede, né, e às vezes é o computador de outra pessoa, mas se for o seu, excelente, né? Enfim. É isso, tá, gente? Não vai ter grandes dificuldades. E a coisa vira rotina depois de algum tempo. Você faz tantas máquinas virtuais, experimenta tanta coisa, que você já pega o jeito e você mesmo acaba descobrindo aqueles pequenos ajustes para um sistema funcionar, para um tipo de instalação funcionar, que pode ser necessário para um caso, mas para o outro pode não ser, tá? Como eu falei, tem uma lista de distribuições aí para vocês experimentarem. Mas para o nosso trabalho é uma só, que é o Debian. E por que eu escolhi o Debian? Bom, eu estou pensando no, na trilha com foco assim para a pessoa se preparar para trabalhar. E existem duas grandes famílias, vamos dizer assim, de sistemas GNU/Linux utilizados comercialmente, corporativamente, etc. Que é a linha que vai lá que vem lá da Red Hat e que é a linha que vem do Debian. Aqui no Brasil, né? Fora do Brasil ainda tem uma terceira que é muito forte, hora do meu remédio, que é muito forte, que é a linha do SUSE, né?
Nós temos, existe uma distribuição que é o OpenSUSE, que é a versão livre e gratuita do SUSE, né? E o SUSE equivale a um Red Hat também, né? Enfim. Então é Debian, SUSE e Red Hat. Essas duas outras soluções, dessas duas soluções, OpenSUSE está na lista de sugestões para conhecer. No caso da Red Hat, que tem problemas seríssimos aí, inclusive, ao meu ver, ou a meu ver, nunca me lembro de pesquisar isso direito. Mas, enfim, na minha opinião, né, apenas na minha opinião, no caso da Red Hat, tem algumas situações que, na minha opinião, violam as liberdades. Então, se eu estou falando para vocês utilizarem o software livre e ainda terem vantagem de aprender algo que vai ser, pode ser utilizado, tem uso profissional para vocês, não faz sentido eu falar em Red Hat nesse momento. Apesar de que o programa que eu vou utilizar é desenvolvido pela Red Hat, ou seja, a Red Hat tem o seu mérito, né? Mas nesse aspecto a gente passou por uma fase muito recente, enfim, onde a Red Hat dá aquela rasteira na comunidade e a gente fica assim, né, pensando se vale mesmo a pena. Mas enfim, é uma realidade, está aí no mercado e o equivalente, né, dessa linha aí é o Alma Linux OS, que eu também coloquei na lista da semana passada. Tá? Mas enfim, agora, tirando essas duas linhas, a maior parte mesmo do que você vai encontrar é baseado, eu digo, o uso profissional, corporativo, enfim, servidores e tal, é alguma coisa baseada em Ubuntu. Tá? Se não for na linha da Red Hat, normalmente você vai encontrar Ubuntu, Ubuntu Server, um serviço Ubuntu qualquer. E o Ubuntu é uma distribuição derivada do Debian. Então, nada mais interessante de que você instalar logo a origem da coisa, o Debian, que não apenas profissionalmente, mas pessoalmente, para uso pessoal, uso diário, é uma excelente distribuição. E ainda tem tudo ali para o que você precisa para aprender também o uso profissional do Debian à sua disposição. Então, nós vamos utilizar o Debian, tá? É como se estivesse usando o Ubuntu. Na verdade, o Ubuntu é como se estivesse usando o Debian, né? Porque o original é o Debian, o Ubuntu é a adaptação. Né, de acordo com a visão de um ditador, como é que fala? Benevolente, como ele se chama, né? Ele se diz um ditador benevolente, que é o, né, era o eu não sei se ainda é, mas o Michael Shuttleworth, no final, Shuttleworth. Tá? Então é um pouco da visão dele e tal, que foi muito bacana. Eu mesmo era apaixonado por Ubuntu de 2004, 2005, sei lá, né? Eu contei a história, já não me lembro mais. Até 2010, aí eu comecei a ficar achar meio estranho, eu fui para o Debian e não saí mais. Eu não estou falando por ser fã de Debian. Eu reclamo pra caramba de coisas do Debian, tá? Mas por quê? Tem a proposta de ser um sistema operacional universal e eu vejo em algumas decisões do projeto como um todo. Veja, Debian não é uma corporação, Debian é uma comunidade que desenvolve. Mais uma razão de eu ter escolhido o Debian. Mas enfim, é uma comunidade que desenvolve. E essa comunidade tem tomado decisões que para mim são meio loucas, né? Tiram, traem esse propósito universal de ser uma distribuição universal. Para começar, que diabo é isso de não ter como instalar um sistema operacional Debian sem ter uma opção além do próprio systemd, né, que é o sistema de início. Isso para quem já conhece o que eu estou dizendo, tá? Mais para frente, quem está começando agora vai entender essa conversa. Systemd, por que não a gente ter opções de outros sistemas de início? Né? Outra coisa é essa fixação em colocar tudo que a Red Hat impõe, basicamente, através dos desenvolvedores que estão lá, né? Essa fixação de aceitar assim, não, Wayland, enfim,
O GNOME ser a interface gráfica distribuída por padrão, entre aspas, esse padrão, porque Debian não tem uma interface gráfica padrão. Então eu reclamo de um monte de coisa do Debian. Não é o assunto aqui, tá? Eu não vou entrar nesses detalhes. Eu reclamo de um monte de coisas do Debian. Mas é a distribuição que me possibilita criar um sistema operacional do jeito que eu quero. E é isso que eu quero transmitir para vocês, tá? Tirando o Debian, seria apenas mais uma outra. Duas, na verdade, né? Mas uma delas é para quem tem tempo. Essas outras duas seriam o Arch Linux e o Gentoo. Gentoo é para quem tem tempo e é recomendadíssimo. Não, não pensa que eu estou falando nisso ironicamente, não. Estou falando para valer. Gentoo, para estudar e aprender lá no miolo das coisas, é o Gentoo. Arch Linux e Debian são muito parecidos nessa coisa de você montar o seu sistema do jeito que você quer que ele fique. É de acordo com as suas opções. O Arch Linux até com um pouco mais de detalhes, mas na minha opinião detalhes exagerados que eu hoje não teria tempo nem cabeça para ficar sendo tão detalhista, indo tão a pequenos detalhes nessas configurações. Hoje eu tenho um pouco mais de cuidado com a forma como eu gasto meu tempo, tá? E o Debian para mim é suficientemente aberto a essas possibilidades, e é o que eu quero mesmo. Tem essas coisas no Ubuntu, enfim. Não, pelo contrário, Arch Linux é sensacional, ó. Arch Linux é sensacional e Debian também. São as duas únicas distribuições para você saber, são as duas únicas que eu recomendo. Não recomendo nenhum derivado de nenhum dos dois. Eu acho que é uma besteira e vocês vão entender por que que eu digo que é besteira hoje, daqui a pouco, né? Porque está chegando a hora da gente botar a mão na massa. Mas eu acho uma besteira você perder tempo. Né? Perder a oportunidade, na verdade, mais do que tempo, instalando derivados. Ah, porque é mais fácil? Não, quem disse que eu quero mais fácil? Eu quero controle, eu quero autonomia, eu quero a autarquia da minha vida, quero ser um autarca da minha vida. Né? Então, por isso que eu recomendo Debian e, enfim, aliás, vale a pena dizer isso também. Quando você instala Debian, é muito comum falar assim: ah, eu instalei aqui no Debian, não sei o quê. Você tem que dizer sempre qual Debian, porque o seu Debian não é necessariamente igual ao Debian do cara que está aqui do seu lado, ou o colega que está aqui com a gente. Dois Debians iguais você não vai encontrar. Não, você vai encontrar programas da mesma fonte, mas a forma de combinar isso tudo, as opções que cada um toma, são totalmente diferentes. A gente vai, hoje não, porque não vai dar tempo, mas eu vou pincelar esse assunto. Existem vários estágios do ciclo de desenvolvimento do Debian. Então, você pode pegar um Debian numa versão que foi declarada estável, ou seja, ela vai ficar ali sofrendo apenas pequenas atualizações de segurança ao longo de, sei lá, 2 anos. Né? E enquanto essa está rolando com esse nome estável, você tem uma outra que é a próxima versão estável já em desenvolvimento, que você vai chamar de testing, né? Então ali vão chegar novas versões dos programas ou novos programas mesmo, alguns programas que já não tem mais suporte serão removidos. Enfim, aí você vai ter uma nova versão estável chegando e ao longo desses 2 anos a versão testing estará sendo trabalhada. Beleza. Agora, em paralelo com essas duas, né, essas dois, esses dois estágios, tem um terceiro estágio que não entra nesse ciclo, né? Teste, desenvolvimento, lançamento, desenvolvimento, lançamento. É um terceiro estágio, vamos dizer assim, que vai injetar, vamos usar essa expressão, vai injetar as novidades na versão que está em desenvolvimento, tá? Que é a que eu utilizo, inclusive. É o que a gente chama de Unstable ou Sid, que é o personagem do Toy Story que quebrava os bonequinhos, né? Então é o Debian Sid. E o Debian Sid
Tem sempre a versão mais nova daquilo que entrou para os repositórios que entra para os repositórios do Debian. Veja, eu não estou falando de algo instável de verdade. Esse nome, inclusive o próprio Creditio fala, né, é um nome muito infeliz. Dá a impressão de que aquilo que está entrando lá é experimental, é alternativo, é bugado. E não necessariamente, tá? E não necessariamente não. E dificilmente será assim. O que é experimental é o que fica em outro repositório do Debian chamado experimental, que é a base para para as distribuições e versões do Ubuntu. Tá? O Ubuntu é construído sobre o experimental do Debian. Não é nem sobre o unstable, é sobre o experimental, né? Então é mais ainda, né? Mais recente ainda, é mais instável do que o próprio unstable, tá? O que a maior parte dos problemas de estabilidade dessa, eu vou chamar de release, tá? Porque é assim que está no manual do Debian. Dessa release do Debian, apesar de não ser um lançamento, release é lançamento e não rolar o um lançamento, né? Está sempre ali, né? É rolling release de uma certa forma. É que, como é um processo de desenvolvimento muito ágil, a colaboração aí dos mantenedores é muito frequente, né? O que acontece é que pode acontecer dessincronismos de dependências. Um programa depende de um outro programa, mas o pacote do programa X chegou antes do programa Y, do pacote Y de que ele depende. Então, pode dar o SID, mas quem usa o SID sabe que tem que ter paciência e saber para ler as mensagens das atualizações no momento de fazer uma atualização, e não há necessidade de você ficar atualizando todo dia só porque tem atualização 2 vezes por dia. Né? Você pode acumular, dar uma lida no change logs todo e tal e tomar a sua decisão. Mas enfim, eu utilizo o SID. Aliás, é o que nós vamos instalar hoje também. Mas eu uso o SID de um jeito diferente de outra pessoa que usa SID, porque eu uso o SID com um tipo de gerenciador de janelas que eu escolhi, que eu não é o que as outras pessoas escolhem. Eu vou instalar aqui com vocês sem gerenciador de janela nenhum, sem interface gráfica nenhuma, é uma outra, e ainda assim é um Debian. Então, é o seu Debian sempre que você tem. Nunca é o Debian de todo mundo. Então, nunca digam em grupos, em fóruns, né? Eu instalei o Debian e acontece isso. Que Debian, cara pálida? Tem um monte de Debian, é o Debian da sua cabeça, do seu gosto, da sua vontade, do seu momento atual de conhecimento para construir o seu sistema operacional. Isso precisa ser levado em conta. Tá legal? Deixa eu dar uma lida aqui rapidinho. Ah, não. Windows é o Ubuntu do mundo GNU/Linux. Ele tenta, né? Preguiçoso, não sei, não chamo assim, porque um consultor funcional SAP que quer usar um Linux, mas tem pressa porque a hora dele custa R$ 800, considera essa escolha. Eu não vejo por que não. É o que o pessoal está usando. Veja, o mercado só quer saber de uma coisa, de lucro, né? Então vamos acostumando com isso. Claro, quem gosta, beleza. Não estou aqui para julgar, mas gosto de aprender com profundidade e prezo sempre por desempenho e não por gráfico. Ah, beleza, tá? Mas ó, isso aí também é besteira, viu? Discutir gosto não tem nada a ver, viu, gente? Aqui a questão é discutir o quê? A gente pode discutir o quê? Vale a pena um software proprietário em vez de um software livre? Isso é que pode ser discutido. Agora, é porque eu escolhi usar Manjaro em vez de usar o Arch Linux, ou usar o Ubuntu em vez de usar o Xubuntu, em vez de usar o Debian, em vez de usar o Mint. Tá? Isso aí é totalmente irrelevante e chega a lugar nenhum com um papo desse. Tá? Isso aí nem para boteco hoje em dia vale a pena. O importante mesmo é você discutir aquelas coisas que vão ter relevância mais adiante, seja para você individualmente, seja
comunitariamente, que é o caso de discussões acerca de liberdade de computação, tá certo? Enfim, beleza, pessoal? Então, ó, já sabemos por que que eu recomendei o Debian, por que que eu sugiro a máquina virtual em vez, como forma de estudo, e então faltou sugerir apenas qual software utilizar para isso em sistemas proprietários como Windows e macOS. Eu sugiro o VirtualBox da Oracle. Vou deixar aqui um GX para abrir no navegador, abrir em outro navegador e não no que eu deixei aberto aqui. Mas tudo bem, eu mando para cá. Tá aqui, ó. VirtualBox, aqui tem download para tudo. Cada sistema operacional tem o seu jeito de fazer uma instalação. Então, é só seguir as instruções relativas ao como fazer no seu sistema operacional, tá? Dito isso, eu, como eu falei, não vou demonstrar usando o VirtualBox. O que eu vou usar já está aberto aqui, que é o meu Virt Manager ou Virtual Machine Manager, que o nome que a gente chama mesmo é o Virt-Manager, da Red Hat. É um software livre, está aqui, tá? Virtual Machine Manager. Enfim, Red Hat. Ah, aliás, me desculpe porque eu não tenho como aumentar a fonte aqui, tá? São fontes muito pequenas, e vocês vão ter que confiar no que eu ler para vocês, tá? Então já vou adiantando esse problema. Mas o interessante desse gerenciador aqui, porque você veja que ele vai gerenciar. Se você ampliar depois o vídeo, você vai ver aqui, ó, que está escrito QEMU/KVM, são as conexões, né? Ele vai gerenciar aquilo que eu falei, né? O uso do QEMU para criar máquinas virtuais no KVM, né? Então, é isso que ele gerencia. E dentro desse hipervisor aqui, você pode criar quantas máquinas virtuais você quiser. Inclusive máquinas que não estão na minha máquina local. Esse segundo aqui que está marcadinho, que inclusive tem uma instalação do Debian, tá vendo? Que eu estou indicando aqui com o mouse, é pequenininho, desculpe, gente. Mas aqui atrás de mim é que está essa máquina virtual, ou seja, ela é remota. É uma conexão feita via SSH com esse meu computador aqui. Eu administro esta máquina virtual pela minha rede local. Né? Bem legal isso agora. Beleza, ó. Para você que está chegando agora, casual, acabei de repetir que eu estou recomendando que vocês instalem o VirtualBox, tá? Para deixar bem isolado do seu Windows aí, o sistema que você vai instalar. Então, instala o VirtualBox, aí depois você vê qual é o procedimento, mas esse procedimento não é muito diferente. Eu sei porque eu já usei o VirtualBox durante anos e não é muito diferente do que nós temos aqui no Virt Manager, tá? Beleza. Primeira coisa para instalar a máquina, o sistema operacional qualquer numa máquina virtual dessas aí, você ter a imagem de instalação, que é basicamente é um sistema operacional com um instalador que você executa para fazer a instalação do seu sistema. Como nós vamos utilizar o Debian, essa imagem de instalação vai ser obtida através do site oficial. Eu vou copiar esse link aqui. Deixa eu ver se eu consigo copiar direto. Aqui, ó, vou colocar para vocês, tá? Mas isso também está lá naquela página do nosso site, né, no TGL. A gente já estava ali na página, ó. Aqui embaixo tem o link bonitinho, tá vendo, ó? É só clicar. Podia ter feito isso também, tá? Eu vou clicar mesmo, vou fazer isso aqui agora, ó.
E eu estou escolhendo especificamente uma imagem das centenas de imagens que nós temos à disposição para instalar Debian. Eu estou usando, estou escolhendo para começar um tipo de instalador que a gente chama de CD NetInstall, NetInst, né? É o NetInst CD, que é basicamente uma imagem que não passa aí de 600 e poucos mega. Ela tem o básico da instalação, do que você precisa para instalar o Debian, e todo o resto que você escolhe instalar é baixado no momento da instalação. Então ela requer aí uma interface, uma conexão com a internet, etc. Tá? Mas essa é muito, muito legal porque ela é uma distribuição bastante enxuta e é capaz de deixar a gente com o sistema do jeitinho que a gente precisa sem fazer nada demais. Veja, para o objetivo máquina virtual. Eu também utilizo para instalar meus sistemas nas minhas máquinas pessoais, nas máquinas reais. É o que eu utilizo também. Porém, tem algum malabarismo a fazer quando se trata de rede depois da instalação, tá? Principalmente se for Wi-Fi. Se for rede cabeada, não tem mistério nenhum, está tudo pronto depois do primeiro reboot. Tá? Outra coisa que eu escolhi fazer foi instalar o que a gente chama de release semanal ou weekly build, construção semanal. De qual release do Debian? Do testing. Porque nosso objetivo, como já adiantei, é instalar o Debian Seed para os nossos estudos. Por que o Seed? Ah, porque já está ali com as versões mais recentes, a gente vai fazer atualizações, então a gente vai ter como exemplificar atualizações, né? Então vai ficar bem mais interessante. A gente vai ter que mexer nos repositórios, né? Então vai ficar bem mais interessante para a gente. E sem falar que é tudo última versão, então a gente não vai ter dificuldade de problemas com essa nossa com esse nosso papo aqui, datando cedo, né? Perdendo validade muito cedo. Então fica mais interessante mesmo. E só que o Seed não tem um instalador. O que você faz é instalar o testing e altera algumas configurações de fontes de pacotes, tá? E é o que a gente vai fazer daqui a pouco. Mas enfim, como eu falei, eu tenho aqui builds desse instalador para várias arquiteturas, enfim. E a que a gente vai usar é do AMD 64, que é 64 bits, enfim. Tá tudo detalhado aqui. Tá? Eu tenho até Mac, Debian Mac, essa aqui é novidade, eu nunca vi. Eu via o Edu e o Testing aqui no 64 bits. O Mac é a primeira vez que eu vejo. Não sei do que se trata. Será que é o nome da antigo PowerPC ou alguma outra arquitetura 64 bits? Interessante. Não, porque está aqui a AMD 64. Essa é novidade para mim, mas tudo bem. O que interessa para a gente é que nós vamos usar essa última, tá? Que também já tem o link direto aqui no, na trilha, tá? Eu já deixei o link, é só baixar essa imagem. Eu já baixei para ganhar tempo, né? É curtinha, mas a gente ganha um tempinho, né? Enfim, e essa imagem já está no meu disco local. Bom, feito isso, o que eu preciso fazer agora é criar a nova máquina virtual. Estou nessa conexão aqui de cima, marquei, tá? É a minha conexão local com a máquina virtual. Se você estiver usando o VirtualBox, é só clicar no botão gigantesco demais que tem aí, um botão verde demais, né? Aí o que você vai fazer é criar, né? Nova. Tá? É mais ou menos assim que aparece. Aí, no caso aqui, gente, eu vou seguir mais ou menos o que você teria também com outras palavras em um VirtualBox, tá? Quando for muito diferente, eu aviso, tá? Primeiro, eu quero criar uma nova máquina virtual a partir de quê? De uma mídia de instalação local, um arquivo ISO, esse que a gente falou, que eu estou falando que tem que baixar lá do site do Debian e tal, né? Eu quero fazer uma instalação em rede, quero fazer nada disso interessa para a gente vai instalar é um arquivo de mídia ISO, né?
Então é exatamente essa a minha primeira opção. É o que está escrito aqui minúsculamente. Eu vou fazer o seguinte até. Eu vou deixar, vou aumentar um tiquinho à toa tirando essa barrinha lateral. Deixa eu passar aqui para essa visualização. Deve aumentar um tiquinho, tá? Para vocês aí. Bacana. Aí, beleza, aqui ó. Mídia de instalação local. Essa é a primeira opção. Avançar, ó, parece o Windows. Avançar. Que onde é que está essa bendita dessa mídia? Olha, se você tiver usando o VirtualBox, você vai navegar pelo seu sistema de arquivo, vai dizer onde é que está esse arquivo ISO que você baixou do site do Debian e pronto, né? Aqui é um pouquinho mais detalhados, porque se eu colocar aqui em navegar, o que eu tenho são alguns locais pré-determinados, configurados por mim, para organizar a busca de imagens, para organizar onde que eu vou criar as minhas máquinas virtuais, tá? Isso também é gerenciado aqui pelo próprio Virt Manager, tá? Então é um pouquinho diferente, mas o resultado é exatamente a mesma coisa. Então vê que eu tenho aqui vários pools, né? Tem o pool default, ISO e o pool pool. Né? E aqui eu tenho o que eu quero usar, que é o das minhas ISO. Eu dei esse nome, ISO, tá? Que está aqui escrito, vocês devem estar com dificuldade de ler, é ISO. Tá? E aqui está a lista das imagens que eu já usei, enfim, o que estão no diretório que eu falei que uso. Então eu não preciso abrir o sistema de arquivos da minha máquina, né? Do meu sistema. Eu já tenho aqui uma lista do que eu já detectei antes, né, fazendo a leitura desse diretório. Então, do que está listado aqui. E o que está listado para mim, ó, Debian teste está lá. Foi o que eu baixei, ó, 667 mega. Eu baixei isso hoje, né, antes dessa aula, tá? Aula desse nosso encontro. É tanta aula que eu chamo isso de aula também, tá? Mas enfim, eu baixei e eu vou escolher esse volume, esse arquivo, tá? Beleza. Quando você faz isso, você precisa utilizar modelos, tá? Mais ou menos os templates mesmo, sentidos de template. Você tem alguns templates pré-determinados para para alguns sistemas operacionais. Você vai determinar isso ou escolher o mais próximo disso de uma lista. No caso, eu não preciso, porque das opções que eu tenho aqui à disposição no momento, no meu Virt Manager, já existe uma que é exatamente do template daquilo que eu quero instalar, que é o Debian Testing. Então, nem isso eu precisei escolher, porque foi detectado automaticamente a partir da própria mídia de instalação. Tá? Isso é interessante vocês saberem, porque nem todo sistema operacional que vocês instalarem nos seus experimentos futuros estarão nessa lista. Aí você vai ter lá uma coisa como Linux 64 bits ou Linux 32 bits. Isso pelo menos eram as opções antigamente, né? Hoje eu não sei se tem isso tudo, né? Mas tem lá as várias opções, né? Que são os modelos iniciais do seu das suas instalações possíveis, tá? Enfim, nesse caso tá tudo bonitinho, achou pela própria mídia. Aí eu vou avançar. Olha aqui, ó. Pergunta mais comum de todas: quanto de memória e quantos núcleos de CPU quero designar para execução dessa máquina virtual? Isso que está colocando aqui não é exatamente uma sugestão, mas por acaso eu nem preciso de mais que isso para uma instalação do Debian da forma que nós vamos fazer para aprendizado. 1 GB de memória e 2 CPUs está de ótimo tamanho, mas eu gosto de colocar pelo menos 2 GB de memória, por isso que eu coloco aqui 2048, porque a gente está falando de potência de 2, né? Então é 2048. É o tamanho da memória em giga, né? Que eu em mega, na verdade, 2.000 mega dá 2 GB, que eu quero designar, compartilhar da minha máquina real para executar a máquina virtual. A mesma coisa é CPU. Tenho aqui 12, 16 núcleos, né?
eu quero designar dois para essa máquina virtual. E isso aqui está mais do que, né, o suficiente, tá? Está mais que o suficiente. Ok? Então, escolheu isso, faz a sua escolha de acordo com a sua realidade, experimenta mais, experimenta menos, vê a consequência, não acredita no que eu estou dizendo, tá? E compartilha com a gente o resultado da sua experiência nas nossas issues. Bacana, então vamos avançar. Bacana, tá aqui, ó. Habilitar armazenamento para esta máquina virtual? Sim. Aqui no VirtManage tem uma pegadinha, porque é o seguinte: eu tenho duas opções. Eu crio uma imagem no disco aqui, que é o que vocês vão usar no VirtualBox, né? Porque o VirtualBox sempre vai criar os novos arquivos no seu espaço pessoal de utilizador, aí do caso do Windows, seja no GNU, seja no Mac, é o seu espaço de utilizador. Mas o caso do VirtManager, essas máquinas elas vêm pré-configuradas para serem criadas num diretório ligado à raiz do sistema de arquivos do GNU, que é chamado de var, VAR. Então é o /var. E lá, /var, alguma coisa seria o diretório pré-definido para fazer essas instalações. Se por você tudo bem, beleza. Mas eu gosto de fazer as minhas instalações, criando os novos arquivos no meu diretório pessoal apenas. Na verdade, nem isso. Eu estou usando aqui um diretório de backup, é um HD mecânico de 2 tera que está ligado, que tá montado no meu, na minha pasta pessoal. Tá? Como faz essas coisas? Um dia a gente vai falar sobre isso também. Enfim, e aí. Nesse caso, se você não quiser usar esse local padrão, você tem que vir aqui de baixo, selecionar ou criar um armazenamento personalizado e gerenciar. Aí o que que você faz a partir desse ponto? Bom, é aquela mesma coisa, você já vai deixar predeterminados aqui, pré-definidos, alguns locais, mas no VirtualBox nada disso, vai abrir lá o gerenciadorzinho de arquivos, né, do seu sistema, e você vai simplesmente escolher um local, uma pasta e um nome para o arquivo. Aqui, não. Aqui a gente vai já fez essa escolha previamente, a gente só tem que escolher onde fazer isso a partir do que a gente predeterminou. E aqui eu não tenho nada, né, criado ainda, eu só tenho um local pré-determinado que está no meu diretório barra home barra blau HDD, que é esse HD externo, né? E virt, não é bem externo, é um segundo HD de 2 tera mecânico que trabalha aqui montado, que é montado no meu na minha home. Tá? Aí beleza, não tem nada aqui ainda, vou criar um novo volume neste local. Aí eu coloco mais, vou dar um nome aqui, ó. Deb trilha vai ser o nome do meu arquivo, o arquivo do meu sistema operacional. Ele pode estar tanto num formato que a gente usa, que é o formato QCol 2, tá? Que é, enfim, eu não sei as características desse formato, mas ele tem lá alguns detalhes sobre a máquina virtual, além da própria máquina virtual. Ou então a gente pode também criar um arquivo bruto, né, formato RAW, né, RAW de bruto, de cru, né, e fique aí o conteúdo do arquivo vai corresponder bit a bit à própria instalação no disco, como se estivesse em outro disco lá. Enfim, para a gente é o QCol e é isso que importa, né? O QCol 2 no nosso caso aqui. No VirtualBox é um outro nome desse formato. E existe forma de depois você converter esse formato para esse formato QCol. Dá para importar isso tudo sem problemas aqui no VirtManager, mas vocês não vão fazer isso mesmo porque vocês estão aprendendo e não exatamente a trabalhar com máquinas virtuais, mas vocês estão construindo o sistema operacional que vocês vão usar para aprender GNU Linux. Então o foco é um pouquinho diferente, tá? Beleza.
E aqui eu já determino o tamanho desse arquivo, que vai ser o tamanho do meu disco, né? Para o sistema operacional que eu vou instalar, esse vai ser o tamanho do disco à disposição. E aí eu tenho o quê? A sugestão aqui de 20 GB. Isso não é baseado em requisitos do Debian, tá? Isso aqui é uma estimativa baseada em uma sugestão razoável, apenas, tá? No caso do Debian, você não precisaria de mais do que 5 GB para fazer uma instalação para aquilo que nós vamos fazer hoje. Mas, como eu pretendo, né, incentivar vocês a baixarem projetos, a fazerem algumas coisas ao longo dos nossos encontros da trilha, vamos deixar aí pelo menos, você pode deixar aí, se você tiver, espaço, pelo menos 15 GB. O ideal seria a gente trabalhar com essa sugestão mesmo de 20 GB de espaço. E ainda com um detalhe, você não precisa disponibilizar esses 20 GB de uma vez só, não. Você pode parcelar, né, de acordo com a necessidade, com o crescimento do conteúdo do seu sistema operacional instalado na máquina virtual. Você pode deixar que esse arquivo cresça aos poucos, tenha um tamanho inicial depois da instalação e vá aumentando até chegar ao limite estipulado aqui nessa caixinha. No VirtualBox, essa é a opção padrão, né? Você pode, desculpe, no Virt Manager, que é o que eu estou usando, essa é a opção padrão de ir alocando progressivamente, e você pode marcar a caixinha aqui para, se você quiser, alocar todos os 20 GB de uma vez só. Não vou fazer isso, vou deixar exatamente como está. Tá certo? Aí beleza, fiz aqui, defini o nome do arquivo, formato, tamanho, acabou. Não tem que fazer mais nada. E no VirtualBox não é diferente. Aí o arquivo é criado, ele fica aqui disponibilizado para mim, eu venho, ó, escolher volume. Beleza. Repare que só está demorando porque eu estou explicando para vocês, senão já estava instalando o Debian pelo menos uns 10 minutos atrás. É muito rápido. Isso é uma máquina virtual e cada instalação você vai ter que fazer isso. Por isso que é importante entender as opções. E no VirtualBox, repito, não vai ser diferente, tá? Bora avançar. E aí eu já estou a um passo de concluir, de começar o processo de instalação. Eu vou chamar essa máquina virtual de um nome qualquer. Vou repetir aquele nome. Deb trilha, tá? Aqui está um resumo das minhas opções. Eu posso ainda personalizar o hardware virtual antes de começar a instalação. Eu vou marcar essa opção aqui. No VirtualBox, isso não tem essa opção. O que acontece é que você monta a máquina virtual e depois você inicia a máquina virtual. E entre você terminar de configurar a máquina e iniciar, todas as opções que nós vamos ver aqui, evidentemente com uma outra interface, ficam ali para você configurar detalhes do hardware que você está criando, tá? Do hardware virtual que você está criando. Aqui, você só vai cair nessas opções antes da instalação se você marcar essa caixinha, personalizar a configuração antes de instalar. Eu vou marcar só para vocês verem o que dá para virtualizar. Então, ó, concluir. Vai falar alguma coisa aqui de rede? Não falou, porque quando o Virt Manager é iniciado pela primeira vez, né, a rede virtual ainda não está iniciada, né? Então, dá uma mensagem que quer iniciar a rede agora e tal. Beleza. O Cretil, aliás, explica muito bem como que funciona esse negócio da rede, né? A virtualização de uma switch ali ligada a interfaceando com a sua interface real de rede no seu computador, né? Como que isso é distribuído. O Cretil tem, nesses dois vídeos que eu recomendo, da aula 30 e 31 do curso GNU, ele expõe muito bem isso, ele é bem ilustrativo nisso. Mas enfim, aqui seriam os detalhes da máquina virtual. Essas coisas que vocês estão vendo são todas as opções de hardware que a gente pode trabalhar nessa máquina virtual. Por exemplo, a CPU, a topologia da CPU, memória, opções de inicialização, como se eu estivesse mexendo até no BIOS, né, naquele menu do BIOS, da configuração do BIOS do computador.
as unidades de disco, unidade de CD-ROM, placa de rede, tablet. Tablet deve ser mesa digitalizadora, né? Exibição SPICE, que eu não tenho monitor de vídeo, vou ter um programa que vai fazer o papel de monitor de vídeo, né? Então aqui é o SPICE, por exemplo, para isso também, né? Enfim, um monte de outros dispositivos, ter redirecionamento de USB, tudo isso é para a gente fuçar, descobrir. Agora, essas definições todas que a gente vê aqui bonitinhas, né, com campos para serem preenchidos, né, pop-ups, etc., botões, tudo isso vem de um arquivo XML, tá? Vira um arquivo XML, que é a definição da nossa máquina virtual, né, e tal qual ela será emulada pelo QEMU, tá? Ah, beleza, não quero mudar nada aqui não, vou deixar em visão geral, tá tudo certo. Eu vou só aqui clicar. Aliás, Red Hat adora fazer esses botões que mudam de lugar. Onde ele colocou iniciar a instalação, né? Foi lá para cima, em vez de ficar aqui embaixo como todo o resto, né? A gente fica que nem louco procurando. Iniciar a instalação. E no caso aí do VirtualBox seria algo semelhante agora que vai começar a festa. Maravilha! Agora me diga aí se você está tudo fluindo, porque a partir de agora eu estou executando uma outra máquina. Eu tirei recurso da minha máquina principal, na máquina hospedeira, e estou começando a trabalhar com um segundo computador ligado aqui, né? O segundo computador dentro do meu computador, executando um outro sistema operacional. Ligando a criança, é isso aí, ó. Eu vou ampliar, né, porque essa exibição aqui ela fica numa resolução muito baixinha. Eu vou escalar isso para ocupar toda a janela e vocês poderem ler melhor. Agora fica tranquilo, porque isso na verdade é o que importa. Tá? Esse aqui é o instalador do Debian. Nas minhas configurações pessoais do Virt Manager, eu já defini que o BIOS que o sistema de início que eu estou usando não é BIOS, é legado, não é legado, né? É o UEFI, tá? Então eu não precisei configurar nada disso, já estava nas minhas pré-definições. Mas isso realmente não importa para efeito do nosso trabalho, para os efeitos que a gente quer. A gente quer apenas um Debian instalado no, numa máquina virtual, para ter acesso apenas à linha de comando, linha de comandos, apenas ao shell, apenas à estrutura que está lá básica. Não vai mudar nada se a gente trabalhar com FI ou legado. Então, esse é o tipo de coisa que no VirtualBox de vocês não precisa se preocupar, tá? Você que está usando o Windows, tá? Não precisa se preocupar, não. Não é relevante. Vai ficar diferente. A fonte é mostrada, que é mostrada aqui é diferente, tá? Porque aqui é uma fonte fininha, bonitinha. Se fosse BIOS, seria uma fonte mais grosseirinha e tal, mas muito legal também. Eu até prefiro a outra, não gosto dessa fininha demais, tá? Beleza. Enfim. Aqui eu tenho as opções do que eu quero fazer a partir desse ponto. Eu posso iniciar a instalação a partir de uma interface gráfica. Eu vou ter sim uma interfacezinha gráfica aqui. A instalação, vamos dizer assim, tradicional, que é a minha preferida, que é totalmente texto, utilizando diálogos em texto, né? Que aliás é um dos assuntos lá do Shell GNU que a gente precisa tratar. Temos também opções avançadas para você ajustar certos detalhes, algumas opções de acessibilidade, até de sintetização de fala, tá? Mas para todos os efeitos, vamos apenas seguir adiante, porque leva um tempinho, né? Está acabando o nosso tempo e nós temos que terminar o encontro de hoje com o Debian instalado, Debian Seed instalado. E eu vou ter que falando que comentar etapa por etapa a partir de agora. Para, preste atenção, porque essas etapas precisam ser compreendidas. Vamos lá. Install. Agora vai iniciar o programa do instalador do Debian. Primeira pergunta que me é feita é qual é a linguagem a ser utilizada.
inglês, português, alemão. Não, vamos usar português do Brasil, muito simples. Apertei a letra P, fui aqui com a setinha, português do Brasil, teclei Enter, já está escolhido. Aí vai perguntando qual é meu país, território ou área, né, para definições de localização do sistema, tá? Isso daqui interfere em acentuação, interfere em algumas definições de moeda e tudo mais, numeração e moeda. Então é importante prestar atenção e colocar a opção correta. Eu vou colocar Brasil no meu caso aqui, é português brasileiro e Brasil. Teclei Enter. Mapa de teclado. No meu caso, eu utilizo um teclado ABNT2, então é muito fácil, é só colocar português brasileiro. A maioria dos notebooks também vem com esse teclado português brasileiro, ABNT2, né? Então é aqui também, embora eles tenham teclas a mais e a menos, tal, mas ainda é português brasileiro. Mas enfim, dá uma pesquisada aqui em outros tipos de layout para ver qual seria o mais interessante para o seu caso. Infelizmente, a gente não vai poder tratar de casos específicos, tá bom? Mas vamos lá, o meu caso é português brasileiro. Nesse momento, a imagem está sendo lida como se fosse um CD-ROM, tá? Alguns componentes estão sendo transferidos para minha máquina, para memória, para execução do instalador. E aí vem, ó, configuração da rede. Aqui está tentando descobrir se eu tenho já acesso a uma interface de rede, se essa interface de rede já pode ser configurada. No caso aqui, um nome definido para ela, que é por DHCP, e esse tipo de efeito que vocês viram aqui agora corresponde à instalação feita com uma rede cabeada, por exemplo. Se fosse Wi-Fi, numa máquina real, eu teria a opção de determinar, por exemplo, um drive para que a minha máquina, minha interface de Wi-Fi viesse a funcionar, isso se fosse necessário. Eu poderia escolher entre as várias redes disponíveis, dando o nome e a chave para desbloquear essa rede, né, para ter acesso a essa rede, enfim. Mas aqui no nosso exemplo, virtualização para estudo, não temos essa preocupação, mas saiba que ela existe numa instalação de verdade. Só isso. Aí chegou o momento de dar um nome para minha máquina, o um nome da máquina na rede. Esse nome pode sim, ele identifica a máquina na rede, mas ele é mais o nome da sua máquina mesmo, o nome individual da sua máquina. E isso é o que aparece, por exemplo, depois de uma instalação, aparece ali fulano, arroba, nome da máquina, é o hostname. Que é isso aí. Esse nome da máquina é o que vai aparecer no prompt. E aqui eu vou colocar trilha, para a gente ter uma máquina trilha, né? Com o nome de trilha. Então coloquei trilha, dei enter. Domínio. Aí já é uma coisa mais para uso com servidores. Você teria que ter um servidor de domínio, com o ponto, alguma coisa, ponto com, alguma coisa, enfim. Isso não é utilizado normalmente em instalações pessoais, nem na nossa de estudo, tá? Então simplesmente tecla Enter no vazio e, ou como diz, né, eu mergulho no vazio e vou adiante. Senha de root. Todo sistema Unix-like tem um utilizador com privilégios administrativos e os outros utilizadores são chamados de usuários normais e tal, né? Esses aí têm acesso restrito apenas ao seu próprio espaço pessoal, enfim, no sistema e algumas aplicações determinadas por alguma autoridade qualquer administrativa. A senha do root é fundamental para o que nós vamos fazer. Porém, no Debian, se a gente definir a senha do root, vai ficar mais complicado a gente definir a senha ou a forma de acessar sem serviços administrativos, sem ser root. E que é interessante conhecer também através de programas como o sudo.
Se eu definir uma senha de root aqui, o sudo não será instalado. Sudo é uma outra forma de ganhar temporariamente o acesso root. O acesso como root. Como é interessante, é importante para a gente, é mais difícil configurar o sudo do que configurar uma senha depois para o root. O que eu faço sempre é deixo em branco a senha do root. A confirmação é em branco mesmo, e aí eu vou definir uma senha para o meu utilizador. E aí eu vou ter um sudo para poder mexer depois na senha do root, tá? Então aqui, ó, o nome, vou botar meu nome aqui, ó. Blau Araújo. OK? Nome, aí esse nome, eu coloquei antes o nome completo, mas o meu nome de usuário é minúsculo, uma palavra só, e é o que está ali aparecendo como sugestão, é o que eu vou usar. Blau, é isso que vai ser. Aí eu vou escolher uma senha, vou escolher a senha super forte aqui, 1, 2, 3, né? Não vou contar para vocês, 1, 2, 3, não conto para vocês, de novo, confirmei, e agora está pronta a parte de definição de usuário. É simples assim. É muito simples fazer essas instalações, né? Sem qualquer complicação. Onde é que eu estou? Configuração de relógio, fuso horário. Meu horário aqui é de São Paulo, já está até ali marcado para mim, São Paulo. Teclei Enter para seguir adiante. E vai chegar a hora de configurar os meus discos. Lembrando, nós estamos numa máquina virtual. Nós criamos um disco que tem no máximo, para todos os efeitos, né? Ela tem 20 GB. E eu vou decidir como eu vou utilizar esses 20 GB. Se eu vou colocar o meu usuário, o espaço do meu usuário, né, que fica dentro de um diretório específico no GNU Linux, chamado diretório home. Então eu tenho barra home, barra meu usuário. Né? Esse home, se eu vou colocar separado de outros diretórios do sistema, se vai ser tudo junto, se eu vou usar o disco todo, se eu vou usar parte dele, esse é o momento de definir essas coisas. De novo, eu já estou colocando algo que é complicado demais para quem está começando, que é falar de virtualização. Já estou falando de algo que é complicado demais para quem está começando, que é a instalação de um sistema operacional. É simples, mas para quem está começando é um nó na cabeça sempre. Qualquer coisa é um nó na cabeça. E eu já estou, então, com complicações demais. E eu vou deixar para a gente falar desses detalhes sobre particionamento mais lá para frente, quando a gente já tiver íntimo do sistema GNU com Linux. Tá certo? Sistemas de arquivos, a gente vai falar de outras coisas, aí vai fazer sentido. Nesse momento, nós vamos utilizar a opção do instalador mais simples de todas, que é o próprio instalador vai fazer o particionamento do jeito que está programado para fazer, utilizando o disco todo. É um disco virtual, eu não preciso me preocupar, não vai apagar o meu Windows, tá certo? Não vai apagar o meu macOS, né? Ele vai usar apenas aquele arquivo que a gente criou na definição da máquina virtual. Então é com confiança, é assistido, usar o disco inteiro. E aliás, é essa a opção que eu uso mesmo em qualquer instalação que eu faça. É que em servidores, você fazendo uma instalação no servidor novo e tal, normalmente existem diretórios separados, como por exemplo, o barra var, o barra tmp, é separado do barra home. Normalmente esses três são separados. Também teria aqui opções de criptografia, mas não há preocupação nenhuma para o nosso caso, tá? Enfim, marquei ali. Aí eu vou escolher o disco. Eu só tenho esse mesmo na minha máquina virtual. Tá ali, ó, 20 GB, 21,5. Tá tudo ali para a minha disposição e é ele que eu vou usar inteirinho. Teclei Enter. Todos os arquivos em uma partição só? Sim. Olha aqui, ó, que eu falei. Às vezes tem a necessidade de fazer a instalação de partições home, var e tmp separadas, né, por uma especificação qualquer, ou só o home separado das demais, tá? Mas nós não, eles colocam ali para iniciantes, mas eu digo para vocês, eu ainda considero a melhor opção, né, para quem tem um HD só,
Coloca tudo numa partição logo, né? Um sistema em um HD em uma partição. Acabou. Não há por que chamar isso de iniciante. É uma ótima opção, tá? Para qualquer um. Então tá ali, tudo numa partição só. Aí vem um relatório mostrando, ó, eu vou fazer desse jeito. Você quer desfazer essas mudanças? Você quer mexer em alguma coisa? Eu não quero mexer em nada, eu sou iniciante, estou começando agora, eu só vou ler o que está escrito aqui, ó. Como é que vai ficar, como é que vão ficar as minhas partições, os meus espaços, as minhas divisões do disco depois que eu terminar essa instalação? Ó, eu vou ter 1 MB livre lá no comecinho, não dá para usar o mouse aqui, tá? Por isso que eu não estou conseguindo apontar. Mas eu vou ter 1 MB livre no começo, 1 MB livre no final do meu disco todo. Isso é normal, tá? Aí depois eu vou ter uma partição de 536 MB que é identificada como ESP. Isso é necessário para o uso do UEFI, tá? O UEFI requer esse espacinho aí, esse tipo de partição. Aí depois vem 19,9 GB de uma partição que está ali marcada como F de formatar, né? EST4, EXT4, que é o formato do sistema de arquivos padrão aqui do GNU/Linux, ok? E mais para frente tem uma barrinha que é o diretório raiz. Significa que eu vou montar o meu diretório raiz. Todos os outros subdiretórios estarão ligados a esse diretório que está montado nessa partição de 19,9 GB, tá? É a raiz do meu sistema, né? Desse espaço que de fato eu vou ter à disposição para utilizar no meu sistema depois de instalado. Aliás, eu esqueci de dizer que na partição 1, né, tem um B de bola logo depois do tamanho, indicando que aquela é a partição do boot. Tá? Então o boot, a inicialização do sistema está ali, tá? É feita a partir dali. Ok? Enfim, depois disso eu vou ter 1 GB para o espaço de troca, que é onde, por exemplo, quando eu hiberno o meu sistema operacional, aí alguns dados do ambiente de execução são salvos ali também, ou então quando falta. Quando é necessário dividir um pouco de trabalho com a memória principal, né? Vai alguma coisa para ali para não ser perdida, depois volta para a memória principal. É o espaço chamado de troca ou swap. E aí eu tenho 1 GB à disposição ali também. É legal deixar isso aí. Normalmente o que eu faço é deixar sem swap e depois eu crio um arquivo de swap. Não tem nenhuma desvantagem ou vantagem que eu consiga enumerar. É apenas uma coisa que eu aprendi e me parece interessante. Isso aí, baby steps. Tá certo? E happy path. É isso aí. Bacana, pessoal. Mas beleza, tá aí. Tá dividido, tá feito esse trabalho, não é complicado. Quem nunca instalou um DOS, quem nunca instalou um Windows na vida, não tem o direito de dizer que é difícil fazer a instalação de um Debian. Isso aqui é muito simples, tá? É muito simples. Se você simplesmente aceitar tudo isso, você vai ter o seu sistema instalado. Um disco só, um disco ocupando o disco todo. Você está livre de qualquer outra coisa. Você está usando o Debian. É muito simples. Agora o pessoal fala que é complicado porque na hora de instalar o Windows 10 dele lá, o Windows 11, quem faz isso ou é o Piratex ali da esquina, que cobra 90 conto para fazer a instalação, né? Ou é o já vem instalado ali na fábrica, né? Acha que nasceu com o computador, mas não é assim. O instalador não é mais simples. Para instalar, inclusive, um Windows numa máquina virtual, mês passado eu fiz. Gente, que coisa horrível! Eu nunca. Eu não me lembrava de como era horrível a instalação do Windows. Isso aqui é fichinha, isso aqui é moleza. Beleza, isso aqui é só definição, aliás, que eu estou fazendo. Eu só estou escolhendo como que vai ser a minha instalação. A festa começa agora com a escrita dessas definições no meu disco. Um disco virtual, obviamente.
E aí tá, o disco foi particionado e agora começa a instalação. Alguns pacotes que já estão na imagem são passados para esse disco, eles são expandidos, o instalador é executado para colocar cada coisa no seu lugar. E o que for necessário baixar será baixado, como isso aqui é uma instalação NetInst, né? Mas antes de baixar qualquer coisa, o instalador vai me perguntar se. Vai me perguntar se eu quero, enfim, usar uma outra mídia para pegar alguns pacotes adicionais, né, que, enfim, estejam sendo necessários aqui. R$ 90 para instalar o Windows aqui na minha região, o cara tava rico. Tá 40 conto e o povo ainda acha caro. Eu chutei 90 porque a última vez que eu vi tava 30 conto por aqui também. E eu já achava absurdo 30 conto por uma instalação que não, aliás, nem ativação direito funcionava, né? Então era um pirata meia boca, não era o, como é que é o nome dele? O Monkey D. Luffy. Era no máximo o SOP. O SOP. Enfim. Aí eu imaginei que estivesse chegando já na faixa dos 90, mas você está falando que está 40, então não está muito diferente não. E aqui ó, essa é a parte que demora, a gente só vai ficar batendo papo enquanto está fazendo isso, porque isso é ao vivo, tá? Para a estreia da segunda, né, que é quando eu pegar esse material e editar, talvez eu corte esse tempo todo, aí fique mais rapidinho. Se não, não, eu lasco tudo lá no YouTube do jeito que tá e. A gente entra no clima, lá na estreia, no chat. Fiz para uma oficina mecânica a instalação. Ele comprou a licença e um SSD que encomendei para ele. Só o serviço foi 100 conto aqui em Forno Alegre. Caramba! Ah, mas aí teve todo o serviço, né? Não foi só a instalação, né? E fala que aqui era 30 contos só a instalação, o restante era cobrar à parte. Se eu tivesse que vou colocar um novo SSD aí, ou fazer abrir o notebook para fazer qualquer coisa antes de instalar, era tudo cobrado à parte. E era feito meia boca ainda, viu? E ainda era meia boca. E aí tá rolando a instalação ainda, tá? Só um detalhe. Isso que vocês estão vendo tá lento por vários motivos. Primeiro, que eu tô no HD externo mecânico 2 TB, como eu falei. Está ali, é bem mais lento do que o sistema onde o sistema está, que é um SSD. Tem o fato também de eu estar aqui trabalhando com várias outras coisas ao mesmo tempo. A última instalação que eu fiz foi justamente nessa máquina aqui, que a gente está usando, né? A última instalação que eu fiz, esse Xeon aqui, 16 core e tal, 16 GB de RAM. Sério, não passou de 6, 7 minutos. Foi muito rápido. Foi muito rápido. Eu até brinquei com o Marcelo, né, que foi quem doou essa máquina. Falei, cara, eu nunca vi uma instalação tão rápida. Então eu imagino que quem tem uma máquina mais ou menos, né, atualizada, né, enfim, uma máquina mediana não vai passar 10 minutos fazendo uma instalação. A do Windows que eu fiz levou umas 3 horas. É bem rápido, né, Tanque? No SSD. Não, se eu estivesse fazendo mesmo máquina virtual no SSD, já estaria pronto. Já estaria pronto, com certeza. Eu já fiz isso, eu faço isso às vezes pelo Jitsi com os alunos particulares, né? Esses que utilizam o Windows, né? Então, eles instalam máquina virtual, faz parte do nosso trabalhinho ali de aula particular. Instala máquina virtual. Desse jeitinho que eu falei para vocês, explicando, baixa a imagem,
começa a instalação, tudo compartilhando tela pelo Jitsi. E aí eu vou orientando e tal, mas depois que começa a instalação, e que aqui a gente só está no responde a pergunta e segue, é no máximo 10 minutos. A minha aula normalmente dura 1 hora, pra vocês terem uma ideia, e ainda dá tempo de fazer toda uma série de configurações. Enquanto está ali terminando, já vai terminar, vou só mudar aqui, né? Para lembrar a galera que esse trabalho só é possível com o apoio de vocês. Não se esqueça do nosso Pix aqui, camarada, que é o que ajuda a passar o mês. Eu ainda estou ganhando menos que o um salário mínimo para trabalhar aqui para vocês, né? Vamos dar uma força para isso mudar. Lá no Apoia-se da gente tá bem difícil ainda. Oscila sempre para baixo nessa época de fechar a conta do mês, né? Mas aí quem segura é o Pix dessas aulas que a gente faz, desses encontros. Então não se esqueça de deixar aquele cafezinho aí, se você quiser e puder. Se não quiser, também não puder, seja bem-vindo, bem-vinda do mesmo jeito, porque aqui é para você também esse trabalho, tá certo? Maravilha, vamos voltar que já está terminando aqui, já estou vendo que está terminando. Olha aqui, está no finalzinho, está desempacotando os últimos arquivos, os últimos programas, módulos do meu sistema operacional. O kernel está sendo configurado, inclusive. Aí, ó, aí estou falando, ó. A partir de agora você poderia colocar uma mídia de instalação qualquer, né? Que é do Debian, evidentemente, contendo os outros pacotes. Mas a gente vai fazer tudo online, então não vamos colocar nada e não quero ler nenhuma mídia adicional. Então aqui, né? Aliás, eu estou em outra janela, por isso que eu não estou conseguindo controlar com o teclado. Então veja aqui, ó. Agora, tá vendo, ó? Eu posso navegar com as setinhas, ir em não e teclar Enter. Aí vai perguntar qual é a fonte de repositórios que eu quero utilizar, porque os pacotes ficam num servidor do Debian, né, em vários espelhos desse servidor, em vários locais do mundo. Eu vou escolher aqui Brasil, né, para um desses espelhos, e no caso eu vou utilizar o próprio Debian.org. Que, se eu não estou enganado, eu ouvi um papo de que esse Debian.org resolve a conexão, ou enfim, as melhores condições de transferência, né, de conexão que a gente tem. Então, utilizando esse endereço, a gente já está utilizando, a gente está deixando essa otimização por conta do próprio Debian.org, né? Beleza. Antes disso, só para completar, antes disso eu utilizava um programa que detectava, aí eu via lá uma lista de repositórios e escolhia dessa lista aquele que tivesse melhor conexão aqui em relação ao que fosse mais rápido e tal, essa coisa toda. Mas enfim, isso aí já é coisa do passado, não faço mais isso não. Algumas instalações reais podem ser feitas em ambientes onde existam servidores de proxy ou servidores intermediários, né? Servidor no meio do caminho ali, e você não tem acesso direto, né? Você usava o FTP-BR Debian.org. Ah, legal. Enfim. Então, no nosso caso, isso não existe, não é o nosso exemplo, não é o caso do nosso exemplo, tá? Então, vamos simplesmente deixar em branco, então salto no vazio, lendo o espelho, né? Tá lendo o repositório agora e está obtendo os arquivos que ainda faltam ser baixados. Então, ó, lendo e obtendo os arquivos, tá vendo? Muito rápido a partir daqui. Vai fazer a atualização necessária. Tá, então fez a atualização, equivale para quem já usa o Debian, né? Esse momento era um apt update, agora o apt upgrade, né? Nós vamos ver isso também. Tenham paciência, né? Porque aí vai fazer as atualizações. Por que atualizações? Essa mídia foi gerada essa semana, mas não necessariamente hoje. Do início do momento da build até hoje, pode ter havido alguma alteração, e é isso que está sendo atualizado aqui, tá? Isso aqui é muito importante, eu sempre coloco sim, que é participar do concurso de popularidade de pacotes, né? Que é basicamente, você é uma pequena telemetria que
que permite que o Debian verifique quais são os pacotes mais utilizados e tal, e isso ajuda na definição de prioridades da comunidade. Lembra? Debian é um projeto de comunidade, então ajuda a definição de prioridades lá na comunidade de mantenedores do sistema. Então é muito importante a gente ajudar também. Então eu vou colocar sim. E aí, agora é o Task Cell, é onde o pessoal mais se enrola sem necessidade. Aqui eu vou dizer o que eu quero instalar. Eu só quero duas coisas. Essa primeira opção era a última até pouco tempo atrás, mas enfim, ainda é a mesma. Utilitários de sistema padrão, ou utilitários da base do sistema Debian, o sistema operacional Debian. Não é de um GNU em geral. Mas aqui virão vários utilitários importantes. Essa opção é obrigatória para a gente. Tá? São utilitários para linha de comando mesmo, sabe? São utilitários da lista que eu baixei há algum tempo, tinha ali a WK, tinha coisas que são essenciais para o Shell, inclusive, tá? Então isso é fundamental. Agora, o que está a partir daqui é tudo opcional. Isso não devia ser nem desmarcado. Aqui existem formas de instalação que nem isso é necessário, tá? Mas enfim, aqui eu tenho duas opções já pré-marcadas, o que eu acho um absurdo. Aliás, isso tudo daqui para frente devia estar em outra janela. Eu já estava conversando sobre isso com o pessoalzinho de manhã. Mas enfim, aqui eu tô com a opção marcada ambiente da área de trabalho no Debian. Isso aqui significa, no momento, significa a instalação do GNOME. Não quero. Desmarquei. Isso aqui é altamente redundante, porque é o próprio GNOME que é instalado quando você coloca ali ambiente da área de trabalho do Debian. Então, nada disso para a gente importa. Nós não queremos um ambiente de trabalho. Mas, se fosse o caso, você quer instalar o XFCE, por exemplo, que é um ambiente gráfico também. Você desmarca essa primeira para não instalar o GNOME também e vai só no XFCE. Ou então no KDE Plasma, ou no Cinnamon, no Matmo, LXDE, LXQT. E é uma pena que não tenha aqui, por exemplo, os gerenciadores de janela, como o OpenBox puro ou o i3WM purinho também. Tá? Só tem essas opções que constituem já decisões tomadas sobre o que instalar junto com o gerenciador de janela para você ter um ambiente gráfico funcional, meio que padrãozão, né, o que todo mundo espera encontrar, o que é uma bobagem, porque todo mundo é gente demais, né? E é um saco para quem tem que remover depois, porque bobeou numa opção dessas. Enfim, esses dois, inclusive, não tem nada a ver com as duas opções, as opções anteriores. Aqui são dois servidores. Um deles é muito específico. Se você quiser um servidor web, aqui seria um LAMP, né? Apache, PHP, etc., né? Mas eu acho que aqui eu só coloco o Apache, mais nada. Servidor web é outra coisa que a gente não vai precisar e não vai instalar. Agora, SSH é fundamental. Porque o acesso ao shell remoto é uma das coisas mais bacanas e mais importantes que a gente pode ter para efeito de aprendizado. Como eu falei, eu estou usando meu computador aqui atrás de mim. Eu tenho alguns notebooks, notebook da minha esposa, do meu filho. Todo mundo ali é Debian Seed. E eu faço a manutenção, né, a atualização do sistema, tudo sem sair daqui do conforto da minha mesa. Eu entro pelo SSH na máquina deles, faço o login no meu shell, né, e executo o que eu tenho que executar e saio. Eu tenho usado nos cursos o SSH na minha máquina local, por exemplo, para ter acesso, por exemplo, ao servidor gráfico. Para, por exemplo, de novo, falando por exemplo, fazer a cópia da área de transferência, tá? Que isso é algo característico de ambiente gráfico, para fazer a execução de um programa gráfico a partir de outro usuário, sem sair do meu usuário, sem trocar de usuário. Então, SSH abre um mundo de possibilidades para a gente.
E isso é obrigatório para o nosso caso. Então, marcando servidor de SSH, porque eu já não vivo mais sem servidor de SSH. Teclei Tab para chegar em continuar e só essas duas opções marcadas. Nada mais, nada menos que isso. Você vai ver como daqui para frente a quantidade de pacotes, ó, 127 pacotinhos, tá? Só pequenas dependências uma coisa da outra, base do sistema, servidor de SSH e olhe lá, Shell, tá tudo aqui, ó, tudo sendo instalado agora. E mais agora, um Python mínimo, tá aí também é instalado. Tá quase acabando. Porque depois desses pacotes estarem baixados e instalados, o que que vai faltar? O que que vai faltar? Eu usava, tô lendo ali o Josefina. Vai faltar o sistema de início, né? O gerenciador de boot, que é o GRUB. Aí vai fazer a instalação do GRUB e pronto. Mas a gente vai ter uma triste surpresa, que é uma novidade a partir do Debian 11, outra decisão que eu não gostei da galera, né, da comunidade de desenvolvedores do Debian. Mas vamos lá, vamos esperar que chegando lá eu explico para vocês. Tá quase, estou com medo de começar a falar e acabar e no meio do começo, enfim. Mas tá vendo ali o que está sendo instalado, né? Tá todo mundo acompanhando? Ainda estão por aí, ó. Ainda temos aí 32 pessoas junto. Olha aqui, dois pontos de inscritos, dois assinantes. Ah, foi isso que aconteceu lá no começo. Olha, então vou relembrar para quem chegou agora. Agora nós somos afiliados. Dá para fazer inscrição a partir de agora. Equivale ao Seja Membros lá do YouTube, né? Pelo que eu andei lendo, né? E isso ajuda a manter o nosso trabalho. Sim, barriga enchendo. Show, Josefina. Então nós já temos aqui, né? Já temos aí a possibilidade de monetizar esse trabalho na Twitch. Aliás, eu pergunto a vocês, eu não lembro de ter visto nenhuma notificação de que está passando anúncio. Enfim, eu não sei como é que está isso. Se está atrapalhando o papo. Enfim, me dá um retorno por aí também, que é interessante. Ó, terminou a instalação daqueles pacotes, agora vem o gerenciador de início. E infelizmente, cadê, ó, parou ali? Tá ali, ó, procurando outros sistemas operacionais. Tá vendo? Ó, gerenciador de inicialização GRUB. Aqui, se for o caso de ter um Windows, alguma um outro GNU Linux, ele seria detectado. Enfim, apareceria no menu, né, os vários possíveis boots. Aí faz a instalação do GRUB. Agora, e a instalação terminaria aqui. Mas do Debian 11 para cá, tem também a instalação de um conjunto básico de firmware não livre, firmware proprietário, né, que era uma coisa opcional anteriormente. A definição de usuário e senha, tá vendo aí? Enfim. E isso era para ser algo que você escolheria fazer, né? Seria um opt-in, mas acabou sendo imposto. Ou seja, de qualquer forma, vai ter ali a instalação do firmware proprietário. Por um lado, pensando em utilizadores que não têm conhecimento suficiente, né? E acabam achando que o Debian não funciona por algo. Né, por qualquer motivo, menos por essa razão, que todas as outras distribuições que funcionam out of the box, né, de cara, funcionam dessa forma só porque estão instalando software proprietário. E aqui não, aqui era diferente até a versão 10. Então você, se quisesse algo não livre, você voluntariamente, conscientemente habilitava o repositório não livre e fazia a instalação. Agora não, o instalador já vai fazer aqui a instalação desses firmware não livre, inclusive instalando Intel Microcode, tá vendo? Inclusive fazendo instalação de coisas que nem são necessárias.
tá? Mas enfim, isso aí pode ser removido depois, pode ser deixado, porque o hardware, o funcionamento do hardware também é algo que a própria Free Software Foundation, na minha opinião, não tem uma boa solução ainda para a gente. Então, enquanto isso, a gente sempre vai considerar o hardware e a liberdade da computação um processo que vai levar um tempo, que vai requerer bastante aprendizado, e um dia, sendo ainda mantendo firme esse propósito, entendendo e mantendo firme esse propósito, a gente chega lá, tá? Enfim, essa era a última observação. Veja, está pronta a instalação. Veja, novamente, demorou mais pelas explicações do que por ser uma instalação difícil ou demorada, porque não tem nada de difícil, nenhuma pergunta aqui foi do outro mundo, tá? E fazendo algumas vezes você já não vai ter dificuldade para nada, tá? Veja lá. Então agora eu vou teclar aqui no Enter, no botão continuar, né? Tem que voltar e continuar, para justamente encerrar essa instalação e já dar boot no meu Debian, ó. Continuar. Já faz de conta que eu tirei o CD ou o pendrive ali da baia do computador, despluguei. NVIDIA da vida, isso aí, ó. Esse aqui é o GRUB, que é o gerenciador de boot, né? E eu só tenho um sistema operacional instalado aqui nesse disco virtual, mas seria a mesma coisa no disco real. Eu tenho aqui apenas o Debian GNU/Linux. Né? E eu tenho aqui umas opções avançadas. Normalmente, eu posso fazer o boot com outras versões anteriores do kernel, que elas ficam registradas aqui, e tem as configurações do UFI. Mas o que importa para a gente é essa primeira, logo aqui, ó, Debian GNU/Linux, que é para entrar no sistema Debian. Então, ó, entra aqui, vai carregar o sistema e vai estar pronto quando eu vir aqui uma tela de login, um prompt de login. Está me pedindo o meu nome de usuário para essa máquina chamada Trilha. E aqui fica pequeno novamente, mas a gente vai resolver isso já já, e eu vou mostrar como, e aí vocês vão entender por que do SSH. Mas enfim, login, qual é meu nome? Blau. Qual é minha senha? Aquela 123. Teclei Enter, pronto. Acabei de fazer login no Shell na minha máquina virtual. ls-la, eu vejo aqui tudo que está instalado. Esse terminal que a gente está vendo equivale ao que a gente teria numa máquina real, que a gente chama de TTY. É um TTY. O que não é real é o display, né? Não é um monitor de vídeo exibindo isso. É um software, né, que faz esse papel, né? Que exibe o que está lá. Mas eu não preciso nem estar logado nessa máquina. Se vocês observarem aqui no Virt Manager, ué, fechei. Ah, não, tá aqui, ó. Veja aqui, ó. Está pequenininho, mas está escrito executando. Posso inclusive acompanhar a atividade de uso de CPU e outras informações. É que eu não uso as outras informações. Mas, enfim, tá lá, tá ligada, né? Enfim, eu não preciso estar aqui. Eu posso simplesmente fazer o seguinte: eu não vou fazer as configurações ainda para transformar isso no SID. O que eu vou fazer aqui é apenas demonstrar a questão do SSH. Primeiro, eu preciso saber o endereço de IP dessa máquina na rede. Então, eu tenho um programa chamado IP, no conjunto de pacotes instalados, né? E uma das opções do IP é A, para mostrar para a gente todas, all, todas as interfaces. Então, IP espaço A, eu vejo informações sobre todas as interfaces. Na interface 2, que é ENP1S0, tem duas linhas abaixo dela, tem ali o endereço de INET. É esse que interessa para a gente, tá? É 192.168.122.87. Esse 192.168 é igual aqui o restante da rede, é fácil de lembrar. O que vai mudar é esse 122, que é já da interface virtual, e o 87, que é o número do IP
desta máquina especificamente na rede. Então, maravilha. 192.168.1.2.2.8.7. Eu vou para o meu terminal, vou até fechar aqui as minhas anotações. Estou aqui no meu terminal, no meu usuário normal, Blau, tá certo? Não estou nem no outro usuário. Eu vou fazer SSH Blau, que é o nome dessa máquina virtual, arroba 192.168.1.2.2. Eu esqueci, né? Qual é o número? É 1.2.2.8.7, né? É a idade, né? 87. Isso é o que eu preciso para fazer login em outra máquina via SSH. Um shell, estabelecer uma conexão de shell seguro com outro computador. O nome do usuário, endereço de IP. Poderia precisar do número da porta, mas por padrão aqui é 22 e tá, a pré-definição é 22. E quando é assim, a gente está usando a pré-definição mesmo. Então, não precisa especificar. É só isso mesmo. Teclei Enter, é a primeira vez que eu vou entrar nesse computador para remotamente. Então, ó, yes, confio mesmo nessa conexão, né? Vou colocar essa nova máquina e foi adicionado esse IP aqui, ó. Esse IP que foi que a gente usou foi adicionado a uma lista de máquinas conhecidas, de hosts conhecidos. O que eu preciso é dar aquela senha da NASA lá da máquina, né, virtual 123. Tá ali, blau arroba trilha, e aqui, ó, eu posso ampliar, posso remover, tudo que eu faria lá no TTY eu posso fazer no meu terminal gráfico da máquina real, né, por SSH. Inclusive aqui onde eu tô, né, no TTY, eu posso dar Ctrl D para sair, para encerrar essa sessão. E ainda posso fazer mais. Eu posso chegar aqui no menu arquivo da máquina virtual e não sair, senão fecho o gerenciador também. Mas eu posso clicar em fechar. Eu estou fechando a exibição, mas a máquina continua em execução. Tá? Eu poderia inclusive fechar o gerenciador e deixar a máquina em execução, mas eu não vou fazer isso. Tá? Então tá aqui. Eu falei para vocês, problema do root. É mais fácil a gente definir uma senha para o root do que criar instalar o sudo e fazer criar uma senha definir o usuário, usuário sudo. É muito mais difícil fazer isso. Então, por isso eu deixei em branco o root. O que que eu vou fazer? Sudo passwd. Se eu não colocar nada, o pessoal diz que é root. Eu nunca testei essa informação. Mas vou tentar, ó. Sudo passwd. Senha para blau, é a mesma, né? 1, 2, 3. Nova senha. Para quem? Para o root. Eu vou colocar uma letra só. E aqui, de novo, a mesma letra. E pronto. Senha foi atualizada. Vamos ver se funcionou. Para mudar para o root, é o utilitário su, switch user, com a opção de fazer o login no root, que é o traço apenas, né? Traço, nome aqui seria um outro usuário, mas o root é apenas o traço. Senha, deu certo. Agora eu tenho o usuário sudo, que é o blau com a minha senha 123, e eu tenho o root, já existia, mas eu tenho agora como mudar o meu uso, né, para root através do su traço e essa senha que eu acabei de definir. Pronto, temos acesso ao root. Aproveitando que a gente está aqui, falta transformar esse Debian, que é testing, em um Debian Seed. E isso é apenas uma simples mudança no repositório, que a gente pode fazer tanto com o editor qualquer que a gente tenha à disposição, e nós temos dois, nós temos o VI e nós temos o Nano, né? Mas, como eu falo, né, o VI é o que a gente pode considerar universal no Unix. Então, a gente vai usar o VI para isso. Ou pode utilizar, vai ser ainda através de um editor desses. Agora eu já posso até abrir a minha câmera aqui de novo, né? Porque ficou mais fácil de ler.
Mas enfim. Mas eu não preciso necessariamente especificar que eu quero abrir o VI, dar um caminho, o nome do arquivo onde estão os repositórios. Eu vou fazer isso, mas eu não vou dar Enter. Eu vou dizer apenas, ó, VI, que é o editor de textos, barra etc, barra pt, source list. Esse é o arquivo dos repositórios. Mas eu posso chegar lá mais rapidamente, aqui como root ou com sudo, se eu tiver no, como usuário normal, é o apt edit sources. Apt é o gerenciador de pacotes do Debian, e edit sources é o comando para editar o arquivo do repositório. Só digo isso, ele vai perguntar qual é o editor que eu quero usar. O VI é o que aqui é instalado como Vintiny, tá? Então é o 2, dou Enter e pronto. Aqui está a lista dos repositórios para o Debian Testing, tá? Eu agora não quero essa lista completa. Na verdade, eu só preciso dessa linha aqui. Essa segunda seria para baixar fontes. Eu não preciso dela, mas vou deixar comentada para quando eu quiser baixar o código-fonte de algum programa, já que a gente está falando de software livre, o código-fonte tem que estar disponível, né? Eu posso baixar do repositório do Debian mesmo. Então, ó, DD para apagar essa linha toda, DD para apagar essa linha em branco. Essa daqui eu só vou dar o i e joguinho da velha para comentar essa linha, escape para sair daqui, e aqui eu quero apagar até o final, então é DG maiúsculo, acabou. Como usar o VI? Nós temos lá no YouTube uma playlist só sobre isso no canal DebXP, procura lá o que vocês acham. Qualquer coisa eu coloco a referência também no, nas anotações da aula de hoje antes de publicar. Mas beleza. Visitar lá, conhecer e também procurar playlists ajuda o canal, viu gente? Tá? Então beleza. Mas enfim, fiz a alteração aqui deixando só esses dois repositórios. Repare que aqui eu tenho o nome do que será a próxima versão, a próximo release estável do Debian. Vai ser o nome Trixie. São nomes de personagens de Toy Story sempre, né? E eu não quero isso daqui, porque isso aqui é o que caracteriza que essa é uma distribuição testing, tá? E o que eu quero é deixar isso daqui como um seed ou unstable. Eu gosto de deixar seed escrito porque é mais curto e eu sou preguiçoso. Então, ó, CIW para alterar alterar a palavra sob o cursor. E aí, entrei no modo inserção e vou escrever seed. A mesma coisa aqui, só que eu já estou no modo inserção. E aí, seed. Ok? Esc para voltar ao modo normal, dois pontos, W para salvar, ou eu poderia ter feito dois pontos X para salvar e sair. Pronto. Feita a alteração no source list, tá vendo? Até informa que o etc apt source list foi alterado. Execute apt, aí coloca aqui apt get update, mas é uma desatualização, porque é apenas apt update. Se você já estiver trabalhando como root, ou sudo apt update, se você estiver iniciando esse programa, essa atualização, como usuário normal. Então, apt update. E aí, os repositórios serão lidos, problemas serão verificados, e tem lá que tem 47 pacotes que podem ser atualizados. Se eu quiser listar, eu posso fazer apt list upgradable. E aí eu vejo a lista do que pode ser atualizado e, enfim, não vai fazer a menor diferença para a gente o que vai ser ou não vai ser. O que eu quero é fazer logo o apt upgrade. Aí vamos ver se tudo vai poder ser atualizado. Ó, está dizendo que
47 pacotes serão atualizados, 0 novos serão instalados, 0 removidos e 0 mantidos em suas versões atuais. 0 not upgraded. Tá? Então, vou dar um yes aqui. E o que eu faço também, eu não sei se. Depende da época em que acontece. Ó, tá dizendo aqui: encode para usar no console. O TF8 está pedindo para mudar aqui a forma de codificação. O TF8. Latino 5. Essas operações, essas opções aqui só é a primeira vez que aparece para mim. Tá? Mas deve ser alguma atualização do sistema de localização, das configurações de localização e mapa de caracteres, tá? Que, enfim, que aconteceu nesse meio tempo. E aí, está fazendo as atualizações. E quando eu der, quando terminar, a gente já está com o SID. Dar um boot aqui só vai ser realmente necessário se houver uma diferença, por exemplo, de kernel, né? De versão de kernel, versão do System D, que aí esses módulos precisam ser módulo programas, né? Precisam ser descarregados, processos precisam ser reiniciados. Aí a gente desliga, liga. Ah, o System D foi atualizado, então de fato a gente vai precisar reiniciar, não é desligar e ligar, é dar um reboot, é diferente de desligar e ligar. Eu mesmo não desligo quase nunca meu computador. Bom, tá vendo? Kernel também. Tá, isso aqui é problema no script, tá vendo? Que o copy tá dando erro, estão usando uma opção que logo logo vai ser removida, tá? Então pode afetar futuros usos desse script. Mas isso nada demais, não afeta a gente. Vamos fazer então o reboot. Então, ó, como root mesmo, ó, reboot. Aí eu vou perder a conexão com essa máquina virtual. Aqui, tá vendo, ó, executando ainda, deixa eu abrir. Ó, onde é que tá? Tá aqui. Estava dando um reboot normalmente. E já já chegamos aqui na tela de login. Novamente, eu vou fazer não vou nem fazer o login, ó, para não dizer que, né? Eu vou direto ali na nossa no nosso terminal, vou entrar novamente no via SSH nessa máquina, ó. Agora eu só preciso dar a senha, 1, 2, 3 e pronto. Vamos ver alguns detalhes aqui, ó. Por exemplo, vamos fazer um cat de um arquivo que está em barra etc, barra, isso chama os release, que contém informações da instalação do Debian. E tá ali, ó. Aí tá Trixie Seed. Apareceu o Seed ali. Não tem mais nada que identifique isso como seed. Talvez o Debian version, Trixie seed. Eu não sei se apareceria só Trixie, né, na no, se fosse se não houvesse essa minha modificação aqui. Não sei dizer, tá? Mas é a versão seed com certeza porque a gente mudou o repositório, né? Vamos ver aqui como é que ficou o meu locale. Aqui, ó. Tá tudo POSIX. Temos problema de locale, tá? Tá com tudo como POSIX. Vamos ver como ficou lá no TTY. E aí, agora que eu vou entrar lá. Vamos ver isso aqui. Eu desconfiei que tivesse algum problema nesse sentido. Então, vamos ver o que que está acontecendo. Mas isso também não é comum, viu, gente? Oh, dei a senha da minha máquina real. Eu troca letras. Tá vendo? Tá tão com localidade POSIX. Talvez não tenha instalado o PTBR, o TF8, mas também, ó, já estamos aqui 4 e meia.
Nossa missão está cumprida. Isso aqui é um detalhezinho que a gente vai resolver e que não deve acontecer normalmente, né, numa instalação. Eu deveria ter aqui uma instalação com localização PTBR Brasil, PTBR UTF-8. Deixa eu ver, ó, C cedilha não está funcionando, tá vendo, ó? Tio não está funcionando, ou seja, está dando problema. A tio está funcionando sim. O que não está é acentuando, ó. Porque eu dou tio A, ele é como se eu estivesse dando uma cerquilha, tá? Então tá, essa parte de teclado falhou, essas coisas acontecem. Não deve ocorrer com vocês. E trata-se de alguma atualização que teve nesse meio tempo, e é isso que costuma dar problema com o CID. Mas isso é ótimo para a gente ter o que descobrir e solucionar. Mas não hoje, que eu já estou cansado. 2 horas e quase 40 minutos falando direto. Espero que tenha sido. Vamos fazer rapidinho então? Aqui eu vou fazer lá no terminal. Fazer no terminal, não vou fazer aqui não. Aliás, outra coisa que mudou recentemente que eu não gosto. Vamos tentar, mas eu acho que não instalou a localização, viu? Eu acho que não instalou o PTBR. Eu tô desconfiado disso, mas vamos ver. Sudo dpkg reconfigure locale. Olha, eu trocando letra de meio de novo. Vamos dar. É mais ou menos aquela tela. Botei S no final. Ah, não, botei a senha errada. Pronto. Olha que difícil de ler esse negócio. Quem bolou esse negócio de interface com cor azul clara? Não dá para ler nada desse jeito aqui. Ai, caramba. Locate tal, tal. Locate to be generated. All. Vou marcar aqui. All. Tab. É que seria um azul. Eu vou cancelar. Eu vou cancelar e vou fazer isso no TTY. Porque lá o azul é um azul escuro. Por isso que daria certo aqui. Então, ó. Fazer por aqui, né? Já que o Romeu quer, a gente vai fazer. Ou de novo, senha da máquina real. E aqui é 1, 2, 3, né? Pronto. Então agora de novo, ó. Sudo dpkg reconfigure locate. Tudo isso tem complemento com tab, tá, gente? Vamos lá. Senha. Aí, tá vendo? É tudo feito pensando nesse azul escuro, né? O que é horrível. Então, ó, eu quero instalar. Loquei para seja. Ah, ia fazer besteira porque eu não estava chegando. Aqui é para procurar PTBR nessa lista. UTF-8. Vamos ver se a gente acha. Cadê o PTBR? Aqui, ó, está marcado já. PTBR 1 UTF-8. Então, desinstalado. E tem em. Deve ter em POSIX aqui também. Não tem em, o que é bom. E quando não. POSIX eu acho que nem se instala porque é padrão, tem que ter. É isso aí. Ó, PTBR está marcado aqui para instalação. Dá um tab. Ok. PTBR. UTF-8 como padrão, que eu estou definindo. Tá lá, agora está definido como padrão. Locale. Continua sendo. Continua mostrando POSIX. Tem um arquivo que depois eu preciso ver, em etc.
Você lembra, o Igor e o Romeu, onde vocês lembra? Não. Não, e não está certo isso que você está vendo aqui, o Igor. É, quando você executa loqueio, aqui tinha que estar todo mundo PT, BR e UTF-8. E eu posso mostrar aqui. Ah, eu esqueço que eu não estou nele, né? Deixa eu dar criar um novo terminal aqui, ó. Olha aqui, ó. Loqueio. Nossa, eu estou trocando letra, viu, gente? Ó, loqueio. É assim que tem que ficar. Não é com POSIX, não é com C. É isso aí. Eu acho que é esse arquivo mesmo. É que esses nomes de arquivos a gente. Eu vou voltar até para cá. Esse aqui eu vou fechar. Vocês querem que eu fique mais de meia hora, mais de 2 horas aqui e 40 minutos, indo para 3 horas, né? Beleza, podia fazer isso semana que vem. Cadê o Ctrl L aqui? Pronto. Eu vou dar uma olhada no que está lá e talvez seja necessário reiniciar para que isso tenha efeito. Mas vamos lá. Cat barra etc default loqueio. Tá definido lá direitinho. Então, aqui no caso, sudo reboot. Desconectado, beleza. Esperando o reboot lá na máquina virtual. Aqui, ó, foi dado o reboot. Vamos aguardar. Já deve ter terminado. Terminou. Não precisei nem dar login. Vou agora repetir aqui meu acesso. Ah, senha incorreta de novo. Beleza, limpei. Local. Ah, agora sim. Pronto. Acentuação aqui, local tem. Vamos ver remotamente como é que tá. Então agora sim, Lau. 2, 3, acentuação, tranquilo, tá vendo, Igor? Não precisa definir mapa de teclado, tá? Era apenas a codificação mesmo. A collation. Tá? Mas isso aqui veja. Eu nunca vi aquela opção durante uma instalação, uma atualização. Isso é muito comum no CID, muda uma forma de fazer a coisa no Debian. Esse arquivo mesmo que me passaram, eu tenho certeza que era outro, não era esse só. Tinha outro arquivo ainda. E, enfim, que era diferente do que era no ARC. Rolou um papo de deixar a coisa meio padronizada. Não sei. Mas às vezes acontecem esses ajustes. A gente no Debian faz um negócio diferente que é melhor deixar igual aos outros. Aí acontece esse tipo de mudança no CID. A gente vai perceber essas coisas. O que é legal. Mais uma que a gente aprendeu aqui. Pelo menos a gente, né, que tá usando, né, já ficou meio ligado nessas coisas. E ligado que tem solução também. É só ter paciência e ter amigos, né? Ter amigos, né? Little help from my friends. A gente está aqui para ajudar quem precisar. 3 horas. 3 horas de live aqui de transmissão. 2 horas e 47. E o cara dizendo bora ainda, né? Esse tanque também, viu? Tanque, ó, obrigadão aí pela presença durante a semana. Você está dando aí uma força, viu? O tanque está sempre por aqui. E tem mais gente que fica aqui sempre. Os papos de manhã aqui têm sido muito legais. Pena que não dá para fazer todo dia. E eu espero que para todas e todos tenha sido bastante proveitosa essa tarde de sábado. Um calor infernal aqui em Osasco e mais quente ainda dentro do meu quarto. O ventilador só está me deixando mais desconfortável. É sério mesmo. E a gente vai se falar essa semana muito ainda.
Eu descobri hoje que é carnaval, não fazia ideia que a gente estava no carnaval. Eu estava vendo, procurando no DuckDuckGo, que dia que começava o carnaval, eu já estava nele. Não fazia ideia, de tanto que eu estou trampando aqui nessas nossas jogadinhas aqui. E, enfim, graças a vocês que têm acompanhado essas transmissões aí, a gente está aqui brincando no canal há 2 semanas. E já chegou, já teve as conquistas de afiliados. A gente só está começando, mas já é uma conquista, né? Já desbloqueei uma série de facilidades para a gente na Twitch. Olha que legal, muito obrigado, viu? Muito obrigado. E, enfim, virão outras por aí. Eu gosto bastante dessa interatividade, coisa que é mais difícil lá pelo YouTube. Não sei por quê, não sei se é cultura do tipo de público, se é o tipo de recurso. Eu achei bastante mais fluido e recomendo ao pessoal, né, que a partir já das próximas semanas, tendo feito essa experiência, compareça aqui no Twitch para assistir. E se não quiser assistir pela Twitch, não quiser bater papo com a gente, é só pegar o link também da transmissão, que dá para assistir até pelo MPV, um player qualquer de vídeo que leia streams de vídeo também na web, né? O MPV é um deles. Dá para você acompanhar pelo MPV sem participar diretamente aqui, sem ter conta, eu acho, né? Acho que não precisa ter conta. Quem fez isso foi o Guilherme Jardim, lá da nossa comunidade DevXP, tá? Mas se você quiser ajudar o canal, esteja presente. Se você quiser aprender de verdade, esteja presente para bater papo. Tá, isso é uma experiência cheia de aventuras, como diz aí o nosso amigo. Eu vou ter que ver aqui, porque aqui está muito miúdo para mim. Então, estou ampliando aqui. É o Josefino. É o Josefino. Tá? O Moca está dizendo: nunca só falo verdades, mas você é um bote muito querido. Diga-se de passagem, ainda assim é doce, doidinho, com certeza. E que bote, que papo é esse de bote? Rapaz, patrimônio da humanidade, agora que eu vi a sua, o Rony, que legal. Tá me chamando de velho mesmo, né? MPV é o chat no. Eu uso o MPV e o chat no celular. Eu sustento a hipótese de que o tanque é um bot. Ah, tá. Agora entendi. Entendi a brincadeira com o tanque aí. E ele é um bot agora do YouTube também. Tô aqui nas nossas aulas lá de terça-feira. Aliás, terça-feira, eu não sei se vai ter muita gente viajando. Não sei se vale a pena a gente fazer a aula. A próxima aula de Shell nessa terça-feira. Agora eu fiquei na dúvida. É feriado. O pessoal deve estar voltando de viagem, né? Alguns voltam até na quarta-feira de manhã. Não sei como é que estão, se vocês estão nisso, mas seria lá no YouTube mesmo, né? Na TI os caras têm que história para contar e as suas histórias são ótimas. Valeu, cara. Gente, então é isso. Ó, tô bem cansado mesmo. Tô aqui superando a queda de energia total, né, da minha parte. Mas a gente vai se falando aí durante a semana. Terça-feira eu vou confirmar, mas em princípio tem a nossa aula de Shell no curso Shell GNU Linux que está chegando no final. A gente está brincando um pouco com expressões regulares já há umas semanas. Quinta-feira tem Assembly, essa é com certeza, porque não é feriado nem nada. E no sábado que vem, aqui na Twitch, a gente volta com mais um encontro da nossa trilha para dar passos ainda mais largos na direção do aprendizado do GNU Linux. Então, abraço para todo mundo, beijos para Ked, beijo e. Até a próxima, pessoal. Bom fim de semana para todas e todos.